E aí, beleza? Para você que não me conhece, meu nome é Alexandre, mais conhecido como Negão. Para você que já me conhece, seja bem-vindo aí a mais um podcast em parceria com o Ferascast. E eu peço para você que está nos assistindo que por favor deixe o seu comentário, se inscreva no canal, compartilhe essa live, se possível compartilhe lá com o arroba do Ferascast ou compartilhe com o arroba do canal do Negão. Você que está assistindo pelo Ferascast se inscreva. No canal do negão, ou você que está assistindo pelo canal do negão, por favor, se inscreva também no canal do Ferascast, certo? Hoje eu tenho a honra de trazer aqui para vocês uma pessoa do qual eu já falei várias vezes na minha live, que eu fico muito feliz quando eu estou fazendo comentários e ela está de frente para mim assim e eu percebo nela um sorriso de: Nossa, o negão, estourou, entendeu? Dani Alves, muito obrigado, oh, Dani. Imagina, negão, <laughs> para mim é Igor, não é? Também. Sim. É, muito obrigada aqui pelo convite. Eu já estava falando aqui com o Igor, que era um sonho que eu tinha participar <laughs> de um podcast seu, não é? Isso ao longo do programa a gente vai abordar mais do porquê. Mas para mim é uma felicidade imensa estar aqui e muito obrigada. De nada. Olha só, antes de eu passar aqui para o Igor, eu preciso muito. Ler para vocês aqui a capivara. É, isso que eu ia falar. A capivara de Dani Alves. Vai ser difícil a gente conseguir Não, 30 a pessoa. 30 minutinhos aí é. só para falar do currículo. 30 minut... <laughs> olha, olha, eu vou ler muito rápido, certo? Mestre em Medicina pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul, pesquisadora associada do Laboratório de Pesquisa em Biomédica e Ética, de... e ética na Ciência do Centro de Pesquisas do Hospital de... das Clínicas de Porto Alegre formada em comunicação em ambientes de conflito pelo Instituto Internacional de Liderança de Israel. Em Tela... Você foi lá para Tel Aviv? Fui lá para Tel Aviv. Caramba. Caramba! Deu um abraço no <risos> não. <risos> Só que possui, não! Possui graduação em Relações Internacionais. Realizou cursos sobre cooperação internacional para o desenvolvimento local no, luc... no Núcleo de Pesquisas em Relações Internacionais da USP, tendo atuado também. Como pesquisadora, hum. ou seja, ela não só pegou o diploma, mas deu um trampo Esse nisso aí. daí. Ó. Atualmente é diretora executiva do Centro de Estratégia e Inteligência de Relações hum. Internacionais, realizando atividade de diplomacia corporativa. É membro consultora de, da Comissão de Relações Internacionais, da OAB de Santos, comentarista política na Jovem Pan, onde faz parceria com Alessandro Santana. Também conhecido como Canal do Negão. Ela colocou isso no currículo. Não estou zoando, não. Ela colocou... É porque assim abre Desculpa portas. Nada, é. mas... Abre portas, Abre assim, ó. Foi professora titular no curso de graduação em Relações Internacionais do IBMEC. É assim que fala? Isso aí. Do IBMEC, ministrando as seguintes disciplinas. Análise de Políticas Públicas para Diplomacia, Globalização e Cultura, Relacionamento com... Este... Stakeholders. holders, Stakeholders. Isso é isso. Stakeholders. História e sociedade, elaboração de projetos de cooperação internacional para o desenvolvimento local. E eu não tô brincando, ainda tem aqui um Leia Mais. Porque o currículo dela ainda <laughs> não é maior acaba ainda. Ó, oh, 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 não tô zoando, ó. Oh. Isso aqui tudo é o currículo dela. Igor, quer começar aí? Não, depois dessa só tem uma coisa para pedir pra você. Manda a pergunta no chat aí pra gente. <laughs> Não, sensacional. Que currículo invejável. É, e você devia estar no Frix, hein? É. Pois é, né? Sabe você já foi que... guerrilheira? Não, nunca ah, foi então guerrilheira. Não então, <laughs> ah, é, é, tem que ser ex-guerrilheira. É, mas eu participei da diretoria da Câmara de Comércio dos BRICS. Né? E, oh, eventualmente, é? também participo lá do Conselho Empresarial dos BRICS. É, claro que essa notícia né, a gente, é, foi, foi impactante para todo mundo. Uh, e ainda é uma situação difícil, né, de como lidar com os BRICS, especialmente agora com a guerra da Rússia, com a Ucrânia, enfim. O que é não, o BRICS tá? para a galera entender? Qual, é importante o que é e frisar qual a importância. O é. tá. Bom, o BRICS, na verdade, ele é um fórum internacional. Eu não uhum. diria que é uma organização internacional porque não é configurada dessa forma, tá? Mas dentro desse fórum, na verdade, que eram considerados os principais países emergentes do mundo, não é? É, a partir disso se formou este grupo para é, ter uma estratégia comum de relacionamento comercial, de relações culturais, tá? E aí são vários eventos. Tô, é, praticamente todo ano se tem a cúpula dos BRICS, tá? Que ela é realizada é, em cada um. Dela. Isso hum. tem a cúpula dos BRICS, a partir dessa cúpula, só que até acontecer a cúpula. É, são várias conversas e negociações que, a, que são realizadas até a cúpula porque a cúpula não, é só, não são só os chefes de estado tá tem a cúpula empresarial tá tem a cúpula lá dos think tanks não é que são os acadêmicos que eu já fui na cúpula dos acadêmicos também Legal. é que na época foi na Rússia foi antes da guerra uhum. tá é, enfim, e tem, tem, essa, tem a do terceiro setor também, que colocam demandas ali. E cada um desses grupos, eles vão atuar de, de que forma? É, dialogando com os mesmos grupos dos demais países, tá? para chegar a um consenso de quais são os pontos e os problemas de cada um desses países para se relacionar com o outro. Por exemplo, é, a gente discute lá no grupo qual é o problema para o pro agronegócio agronegócio brasileiro atuar junto com a China, quais são os entraves ou planos digitais, quais são os principais quais, problemas? Quais são os países? Tá? São Brasil, os países? Rússia, Índia, China e África do Sul. Certo. Tá? Esses são os BRICS. Então nós somos os pobrinhos, porque a Índia está melhor que a gente. é, a Índia ela tem um eu não diria que nós somos os pobrinhos, tá? Mas eles têm ali um potencial muito grande e uma atuação muito grande na área de tecnologia não né? tem capital muito Sim, forte é rolando ali é, é tipo o Mercosul é, não não é tipo foi até bom você dar esse exemplo porque não é uhum. tipo o Mercosul porque o Mercosul é, é uma organização Tá? Comercial, internacional, e ali você tem é, vários acordos para troca não é, é, de comércio exterior, enfim, tem algum tem um, umas vantagens ali. Agora, quando a gente fala dos BRICS, é, é um fórum, é como se fosse uma reunião tá? entre os chefes de Estado, entre a sociedade civil, que está se é, de, é, dialogando, só que de uma forma estratégica. Tá? Não existe ali. É, acordos de livre comércio, é isso, como é. Era onde eu queria o, chegar. É, como é o Mercosul, isso não existe. não é, é O que existe são determinados acordos pontuais, tá? é, mas isso existe, por exemplo, do Brasil com os Estados Unidos, do Brasil com a Europa, sabe? A gente faz isso é, fora do BRICS. Pontuais, também, né? Nós fazemos fora do BRICS, os países fazem fora do BRICS. Só que ali é, se colocou. É, principalmente é, na época do governo Lula, não é que começou toda uhum. essa onda dos países emergentes, foi ali que despontou realmente desses países se juntarem e terem uma perspectiva estratégica, tá? juntos. Mas não, não quer dizer que isso foi uma iniciativa do Lula. tá? Estou falando que foi na época. Ele estava no lugar certo, no hora é, certo. É que eu não eu na tava lugar certo, é. hora isso, certa. Ele estava ali Isso, ele estava. Só que eu diria que é muito mais uma. Uma iniciativa da sociedade civil, quando eu falo sociedade civil, são os, os empresários, empresários uhum. tá? Terceiro setor também, por que não? Porque a gente fala é, e, e tem discussões também sobre mercado de trabalho, tá? Como é que a tecnologia, por exemplo, vai impactar aqui no Brasil? O que está que acontecendo na Rússia, na Índia, na China, na África do Sul? Tá, como eles lá estão resolvendo seus problemas e como nós podemos resolver aqui também. Não é claro, tem essas, essas discussões mais sociais, mas no geral, principalmente a do empresário ali, ele está querendo resolver o quê? Quais são os entraves econômicos e burocráticos? Porque imagina, a Rússia. Ela é muito mais burocrática que o Brasil, Sim. por exemplo. Uhum. China tem outras questões. né? Se você quer entrar na China, é, como é que você vai se relacionar com o governo chinês? Né? Aí é uma outra questão. Que vai questão. querer se relacionar com você. É, exatamente. <laughs> vai, vai é querer. complicado, é, é, é bem complicado. Então, a, a África do Sul, por exemplo, tem outros problemas. Então, essa junção e nesses grupos, se faz é isso: você tentar resolver é, quais são os. É, mostrar, na verdade, quais são os problemas. Tá? desse relacionamento e por pressão lá na cúpula dos Brics mostrar quais são esses problemas e tentar fechar o acordo lá na cúpula dos Brics tá é, para resolver e agilizar determinados acordos que precisam ser feitos então aí vem a pergunta de ouro Dilma Rousseff fará bem o papel de representar o Brasil na hora da cúpula ali como você está falando que é o, aquele é o momento Aonde vão os chefes de Estado ali, e no caso o Lula seria, né? Que teria que ir na cúpula, mas Dilma Rousseff, você acha que ela vai fazer um bom meio-campo ela está ali porque ela é parça do Lula? Ah, ela tá ali, com certeza que é a parça <laughs> do rolo, isso o, sem dúvida. Legal, né? ele, ele termina a pergunta respondendo, <laughs> pô. A é, ele já mano. respondeu, mas olha só que é interessante. O banco dos BRICS, tá? Hum. Que é chamado assim, o Novo Banco de Desenvolvimento, é, ele foi a, a grande iniciativa mais concreta que se teve no, no, ali no. Entre os BRICS, na verdade, não é Porque é, é algo concreto, isso uhum. existe, tá? É, é algo. Não é que foi muito desejado, principalmente entre os empresários. A grande questão é que ao longo desse tempo o Brasil conseguiu aprovar é, muito, assim, pouquíssimos projetos, tá? A grande, é, como é que a gente pode dizer, é, os grandes problemas que existem para a gente conseguir aprovar é que não existe uma clareza de quais são os critérios, tá? Para você apresentar um projeto e ele ser aprovado. Uhum. Como assim? Cada organismo internacional, quando nós vamos é, solicitar algum recurso internacional, é, existem regras de como você vai fazer a redação, o que você precisa apresentar naqueles projetos. Não existe de forma clara. É, para os BRICS, como você deve apresentar isso? Então, nós temos vários projetos que foram negados, mas ninguém sabe exatamente o porquê. É, Só negou e falou assim: ó, porque... mas por quê? Faltou alguma coisa aí. Não gostei ainda. Sabe, é, tipo é tipo uma isso. relação com a Receita Federal? Puta sabe? É, o que nunca está totalmente <laughs> explicado. Mas, mas com exatamente. toda essa, essa burocracia que é. não dá para entender o que, que é, toda é. essa trava, a gente consegue mensurar vantagens de estar no BRICS? Quais são as vantagens que a gente consegue ter e falar assim: não, putz. Esses feitos até aqui, realmente é interessante estar no BRICS. Olha, é, eu vejo no sentido do Brasil é, conseguir ter uma relação mais estreita, por exemplo, com a China. Uhum. Tá? Eu tenho, claro, as minhas críticas à China, ao regime político chinês, isso é fato. No entanto, a relação que o Brasil tem de comércio tá, com este país é muito grande. Então, não tem como você negar a importância de você saber lidar com este país, saber lidar com os empresários e, mais ainda, entender quais são os, os passos estratégicos que aquele país está dando, mas sem se tornar refém disso, que é essa grande questão. Hoje, eu vejo, por exemplo, que o Brasil ele ainda não tem uma visão do que se quer como país, porque, Isso. se nós não definimos o que nós queremos enquanto país... Não é? Nós vamos ficar à mercê dos outros e do interesse dos outros não é? na hora de fazer negociação. como, como você acha que vai sair essa, essa coisa de definir? O Marcelo falou muito sobre isso também. É. Isso parte do povo? Isso parte dos políticos? Isso... E como, como seria esse projeto de nação? O Marcelo usou muito projeto de, de nação. nação. Como, como seria isso? Como você daria esse passo? Olha, é, é bem complicado porque, é claro, isso é necessário uma vontade política da nossa elite política, eu diria dessa forma, não né? uhum. é claro que isso não vai acontecer sem uma pressão da sociedade, sem um esclarecimento da própria sociedade do que se quer para o país, não é? Então é necessário isso. Agora é, até chegar os políticos terem é, realmente essa visão de não estar tá trabalhando só pela eleição, mas pensando no país como um todo, uhum. né? E eu sempre eu vejo dessa forma. Enquanto nós não tivermos essa clareza Tá? De quais são as nossas prioridades, porque parece que tudo é prioridade, né? É. Sim, você não. Eu, eu, é. eu sinto isso, às vezes. É. De tudo, de boca, né? tudo é prioridade. Tudo é e, importante. E nada sai do lugar. É. Então, hum. às vezes, você, você tem que cortar na carne e dizer: gente, chegamos aqui nesse ponto, nós precisamos focar nisso, nisso e nisso. E, e como nós vamos fazer isso? Porque se você tem uma comunicação clara com a sociedade, apesar de determinados cortes que podem acontecer. A, a população ela olha e consegue sim identificar: ah, isso aqui faz sentido, ou isso aqui não faz sentido. Não é? E aí abrir um diálogo com a sociedade. Mas hoje nós não vemos essa esse diálogo claro, uhum. transparente, não é? sobre o, o que é necessário efetivamente. Não, nós temos mais narrativas sendo realizadas. Do que propostas efetivamente. não é? Então fica todo mundo perdido em narrativas que não fazem sentido nenhum, não vão ter impacto nenhum na sociedade, no nosso desenvolvimento. E eu vejo hoje que nós, sim, estamos num caminho totalmente perdido enquanto um país, não é? do que nós queremos para o nosso país. Você acha que o que falta para a gente é uma guerra? Eu uma já pensei zica, nisso, um, viu? Um, uma, já pensei uma... nisso. Uma... Como que eu vou dizer assim? Uma, uma recessão muito grande. O rei, quando acontece isso, você condena toda uma geração, Exato. né? É. Exato. E, e, às, às vezes eu acho que a gente está naquela fase meio na gambiarra. Sabe? Às, às vezes dá a impressão que o Brasil roda numa gambiarra do tipo... Sabe o camelô? Sim. Que, e, e, o camelô é. meio que roda numa gambiarra. Ele roda numa roda em que, tipo assim, a qualquer momento ele pode perder tudo, quase todo dia ele lucra... É. Entendeu? Às vezes parece que o Brasil roda nessa roda. Ah, mas se, a gente per... se eu perdi um dia porque o rapa chegou, não tem problema. Hoje tá ruim, amanhã eu venho. E aí a gente fica nesse ciclo sem parar. Você reage à vida. É, não nem é? É. Cresce, nem perde de vez. Isso, é, tipo você, gente... você vai reagindo. Se nós precisamos de uma guerra, alguns falam... não é? Tem essa teoria, ah, o brasileiro uhum. precisa saber o que é uma guerra de verdade para ir é, fazer um, uma revolução. Porque é o que aconteceu nesses países, como a, a China não chegou a... Tá, guerra, assim e tá, tal, mas chegou um ponto em que estava tão ruim que os caras falaram, mano... Ou passar régua e é, começar de novo. Chegamos no fundo do poço, é. tá na hora de subir. Mas aí, por exemplo, se a, a, quando a gente compara com a China, de tudo que eles passaram, tudo que aconteceu por lá, hoje nós sabemos que ali é uma ditadura. Uhum. Tá? Isso é um fato. E uma vez eu, eu ouvi uma entrevista de um chinês, né? foi lá na Jovem Pan, aliás, isso faz muitos anos, e ele colocou o seguinte... Bom, é, o, que nós, o que nós queremos? Isso é o que nós chineses pensamos, tá? Ter é, garantido a nossa sobrevivência, a comida, o acesso a determinados serviços básicos, né? ou ter a liberdade de falar, mas não ter garantia do básico para o nosso dia a dia. Eu já conversei é? com um chinês, é muito louco essa conversa. É muito louco, né? É muito louco. E é aí louco. É, é algo que faz as pessoas refletirem. Mas é, é claro que é um caso extremo. Eu não, eu não acredito que essa seja a verdadeira forma de conseguir fazer um desenvolvimento real, porque, ainda assim, com uma ditadura, existem não é, grandes disparidades sociais na China. Não é bem assim. Não é? Eu já estive por lá, é, tanto nos lugares mais luxuosos quanto a possibilidade de ter visto pobreza de verdade. Não existe uma equiparidade. Como é a pobreza na China? Olha, é, você tem tanto aqueles povos que são marginalizados, uhum. tá? Aqueles não, só, que só são. Só para te dar um parâmetro. O que é a pobreza para o Alessandro? Pobreza para o Alessandro é o seguinte: é você na sua casa não ter luz, é não ter água, e se você quiser água, você vai ter que andar 50, é 100 metros. Se você, quiser, se você quiser trabalhar, você vai ter que sair da sua cidade, cidade, não é do seu bairro. Você vai ter que sair da sua cidade e trabalhar num lugar muito longe. Pobreza para o Alessandro isso, isso. é quando você é obrigado a colocar o seu filho de 10, 11, 12 anos para dar um trampo de vender coisa na rodoviária, para dar para dar, dar um trampo de quebrar pedra. Eu sei porque eu já, eu já vi isso de perto assim, que claro. foi lá na Bahia quando eu, quando eu era moleque a gente viajava para Bahia. Para mim pobreza é isso. Pra, por exemplo, o que eu vejo em São Paulo, eu não chamo de pobreza. Eu, pobreza para mim é eu falar assim, cadê o buíco? E a mãe dele fala assim para mim, "Buico tá trabalhando, quebrando pedra". E depois ah. eu entender que quebrar pedra é ele tá com uma marreta, uma taiaadeira, pegar um paralelepípedo e transformar em brita, para fazer que. Literalmente pedra. Isso, para mim é pobreza. Entendeu? É tipo chegar e minha avó, minha avó fala assim, ó, não fazer um buraco no chão, porque ali é onde ia ser o banheiro e quando aquele buraco que você fechava, fazia um outro buraco isso para mim é pobreza. Então, tipo assim, tinha isso na China. Sim, tem. Você tinha, você tinha locais assim. Sim, que são, não é, os vilarejos que são mais distantes, não é, que uhum. não têm acesso, não é, em alguns lugares que também não têm acesso à água, que não têm acesso a esgoto. É, é muito comum você também ver crianças trabalhando, não é? Isso é um fato. É, então, se tem criança trabalhando, isso é porque naquela casa naquela residência naquela família não consegue se sustentar não é? sem é. essas crianças estarem trabalhando também agora também existem aquele os planos não é? da, na China em que determinadas cidades tá? é, eles colocam aqui bom aqui vai existir o capitalismo não é? acho que até o Suano deve ter é, uhum. explicado aqui existe o capitalismo aqui é, existe não é, a economia de livre mercado, totalmente livre. Aqui não, aqui nós vamos endurecer mais para fazer, é, na verdade, laboratórios e entender Caramba. o que deu certo, como deu certo, o que está dando errado, e a partir disso não é, multiplicar aquilo que eles acreditam ser um modelo mais adequado. Não é? é claro, não é, existem vários lados ali de, da questão da China, também existem os povos que são perseguidos lá. É? isso é um fato então quando a gente está falando de um país que é efetivamente uma ditadura você tem essa perseguição tanto para aqueles que querem se colocar como uma oposição não é ou aqueles que são uma, é, minorias tá étnicas que é, podem ser um perigo para o governo, uma vez que eles estão insatisfeitos né, ou não têm acesso tá, ao básico. Então, eles tentam conter, de alguma forma, esses grupos étnicos. É, Aqui... é louco que o governo está sempre de olho. Sempre de olho. É, está sempre monitorando é uma, tudo. Né? Uma ditadura é uma ditadura mesmo. Sim. Você tem gente. Enfiada do governo ali, que está tá, tá monitorando, de Exatamente. perto você não monitora só de longe, né? nem é um puta desafio também, né? Porque a China, a quantidade de gente que tem na China, uma coisa você fazer uma ditadura na Coreia do Norte, que eu entendo que é Sim. bem menor. Agora, na é, China, então, na com China. o número populacional que tem, pois é, é um desafio. É, é um grande desafio. E agora, recentemente, que o Xi Jinping entrou no, no terceiro mandato, ele está fazendo uma reforma. E ganhou de zero, hein? É, é, pois esse, é, esse é. Celular, hein? É popular, Legal. verdade. E ele está fazendo uma reforma geral no estado para torná-lo ainda mais centralizado, uhum. porque o que ele falava foi o seguinte: bom, a, o erro da COVID foi que nós temos muitos, muitas escalas decisórias, tá, dentro do aparelho estatal, e esse foi o grande problema, porque a, a informação não chegou. Porque tinham medo não é, de colocar, de reportar para o seu superior o que estava uhum. acontecendo e tentaram, de alguma forma, fazer a gambiarra, né? a famosa gambiarra. Não deu certo e aconteceu o que a gente já sabe que aconteceu. Então, ele está utilizando isso como justificativa para tornar o Estado ainda mais concentrado eles, eles nele. Eles quiseram fazer que nem no, no filme do, do, dos russos lá com Chernobyl? que um, um hum, tinha medo de fala? falar com o outro. É isso mesmo. Conforme foi dando merda, um, um tinha medo é de falar para o próximo que estava dando merda. E, porque e... tem medo de morrer. É, é? Eles ou são sei, muito ou, medo. é. Tem medo assim de, ah, eu não tô fazendo meu trabalho direito, tá? E tem essas relações de como você vai se relacionar com seu superior, porque você quer estar sempre bem, sempre ser muito bem visto pelo seu sim, superior, sim. tá? É, é essa relação que existe. Ali existe em vários lugares, só que lá é ainda mais tenso por conta da estrutura em si. Né? centralizada como ela é. E é interessante e que, que isso, o Xi Jinping ele vai centralizar totalmente ainda mais e até para fazer negócios lá é, é, vai ser necessário uma relação ainda maior com no o Estado, estado. chinês. Ô, né? Dani, deixa eu te fazer uma pergunta que eu faço para todo mundo em relação à China. Eu tenho uma teoria que é a seguinte, se o Xi Jinping chegasse hoje no Brasil e dissesse assim, povo brasileiro, eu vou dar para vocês educação, eu vou dar para vocês segurança, eu vou dar para vocês emprego, eu vou dar para vocês empresários uma estrutura com pouco imposto, mas em troca você não vai ter liberdade, em troca eu vou estar tá dentro da, das suas empresas, eu acredito que o brasileiro vende isso na hora, sem pensar duas vezes. Se ele falar assim oh, e tem mais, esse negócio de corrupção aí acabou. Entendeu? Aqui o Estado vai ser muito mais forte, muito mais centralizado e, e acabou. Eu acredito que o brasileiro entrega, inclusive, a nossa, a nossa classe um pouco mais alta, a nossa, o, os nossos endinheirados vão entregar, porque eles vão, eles vão ver o exemplo da China que forma muitos bilionários. É, e ele, é, eles vão lucrar ainda mais. E né? eles não formam bilionários, como o brasileiro, quando forma um bilionário, quando você vai puxar a capivara do, do bilionário, pô, ele Engabia tem parente lá. É, não, ele tem parente. Do tempo do Império. É, sim, é verdade. A família dele vem desse tempo. O chinês, não. Então, você acha que isso aconteceria também? E por que isso ocorre na China? Porque o, o cara consegue virar bilionário na China, que deveria ser o último lugar onde o cara deveria ser bilionário, sem ter essa casta de estar de tá lá desde o tempo do Império. É, pois é, é, que lá é o próprio Estado chinês investe. Não é? Então, se você tem uma ideia lá, um chinês, ele. É, tipo assim, desenvolve. eu quero saber como funciona o mercado na China. É, então, ali é, o Estado ele é obrigatoriamente sócio uhum. não é, de todos os negócios. É, e ele mesmo investem nos seus núcleos de inovação. A partir disso, que ele fala: bom, tantos por cento é do Estado, o restante é seu, se vira. tá E é claro, quanto maior a participação do Estado, é, maior os problemas que podem surgir a partir disso não sei se vocês lembram do debate que teve com relação ao 5G não é de você utilizar uhum. uma empresa chinesa não é que pode muito bem é, a partir do momento que você coloca o 5G é, a partir de uma empresa chinesa eles é? têm todos os dados possíveis da população é, dados sensíveis de governo. Uhum. Não é? O que vai impedir que eles acessem isso em nível governamental? Tá? Nada In... vai impedir. Até para negociar as coisas. Até para negociar. Até então, é, Existem essas questões também de segurança nacional uhum. tá? para os demais países. Essa questão, por exemplo, com o TikTok com o Valorant, é? o jogo que eu gosto de jogar. Do... O Valorant deu o maior BO por causa do anti-cheater. Do, do, do... E o Valorant é um jogo chinês. Pois é. Mas porque Entendeu? ele tava ele não, dados. É tinha, e, a gente e falou, não, porque ele vai pegar todos os seus dados e não sei o quê. Eu falei, meu amigo. <laughs> Pode pegar. Meu amigo, China. Se eles quiserem, é, Você não precisa instalar o valor. Não. Se os caras quiserem, é um abraço. Ó, teve aquele balão, balão de quilômetros é. passando. <laughs> se os caras quiserem. Que é pior que aquilo, <laughs> Mas um depois né? desse balão, né? a gente não duvida mais então de Então é por isso que o cara consegue virar bilionário Consegue, na China? consegue. Assim, Porque o próprio é... governo investe. Investe, se é, tiver já... uma boa ideia, ele consegue fomentar isso. Uhum. E, em uma escala global ainda. E eu já ouvi falar também, aí eu não sei se pode falar se isso é verdade ou não que o governo também em alguns casos ele ele acaba fazendo uma como posso dizer, não só um subsídio, mas ele consegue entrar com um preço no mercado muito mais competitivo Sim. e o governo inteira meio que a diferença para aquele produto em placar. Tipo, vamos dar o exemplo da caneca ali. Tem um mercado ali que a caneca custa R$10. Aí a, a, a empresa começa a vender a 9. E o um R$1,00 ali, que seria estar tá dando prejuízo, a China vai lá em, e cobre. Sim. Isso acontece mesmo de acontece, fato? Acontece. E acontece também de quebrar concorrentes, né? Sim, porque. Sabe, vira, 99, vira... Uhum. Né? A estratégia da. Fica era, desleal, era né? Isso. A, desleal. É, é, a, a lógica era isso também, de você tentar fazer esses subsídios, tá? Para quebrar também o concorrente. E, claro, lá na China. Praticamente, assim, uma legislação trabalhista, ela praticamente não existe. Não existe né? não é? E os limites éticos também não existem. É. Tá? Isso é louco. Aí, o que, que você quer dizer, Daniela? Vamos lá. É, para desenvolvimento de medicamentos. É, no Ocidente, é, nós temos várias regras para poder desenvolver medicamentos, é? são várias etapas de pesquisa. Não é? É, várias regras de até chegar na pesquisa com humanos, é? isso demora bastante tempo. Lá assim, não existe limites éticos para desenvolvimento de medicamentos, por exemplo. Não, é? não existe é, limites éticos para você fazer desenvolvimento não é, de suplementos ou seja lá o que for, tá? que podem afetar a saúde do ser humano. Não existe isso. Então lá eles conseguem correr muito mais rápido, mas ao mesmo tempo. É, com, um com risco muito maior. risco é, muito maior. Né? E quem participa disso? Normalmente quem vai ser a cobaia são aqueles que estão numa situação é, muito frágil dentro da sociedade. tá? E fora, claro, o risco que se tem com relação aos tipos de medicamentos que ali são desenvolvidos. Tá? por exemplo, vou até dar o exemplo da da coronavac, porque foi muito criticada tudo, tá? Não vou entrar nesse mérito. No entanto, a vacina que foi desenvolvida lá, ela tem 50% de eficácia. E isso foi um grande problema para os próprios chineses. Tá? A Alemanha e a União Europeia começaram a pressionar. Isso já tem uns meses. Para que a China comprasse tá? vacinas da Pfizer não é? e de outras marcas, para poder colocar para sua, disponibilizar para a sua população e, a partir daí, ter uma eficácia maior. Tá? Porque a pro, os próprios chineses é, não, não tinham. Bom, eles colocaram uma dose de Coronavac tá? e, das, e das vacinas que foram desenvolvidas na China, mas isso não foi suficiente. Porque você tem que dar continuidade uhum, para exatamente. você conseguir manter a, a eficácia da Coronavac em 50%. Né? E aí, claro, agora eles estão realmente importando a Pfizer, importando outros medicamentos, outra, outras vacinas para poder aplicar na população, porque não foi suficiente. Uhum. Tá? mas ao mesmo tempo eles venderam o Coronavac para um ou seja, eles não tinham o suficiente para a população deles e estava vendendo é, para poder é, comprar. A questão não é nem ter suficiente. tá é, A questão é que, para uma população tá? como a chinesa, com esse volume populacional, você aplicar algo com tão pouca é, eficácia é, não, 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 não ia ajudar, não faz sentido. Então, você precisaria de ter... De uma coisa mais forte. Algo mais forte, com uma eficácia muito maior. Que significa eficácia bom, 50%, você tem 50% de ficar muito mal de ficar bem, uhum. <laughs> de ficar tudo bem. Você, é. Dentro do, do, do desse espectro que a gente vê da China, ela é um case de sucesso do, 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 do socialismo ou do comunismo, que eu sempre confundo qual dos dois ela é, entendeu? Por que outros países não copiaram ela? Olha só que interessante, esse é o sonho do Xi Jinping. Uhum. tanto que é, naquela na estratégia da nova rota da seda que eles colocaram é, eles passaram a fazer é, investimentos muito fortes de empréstimos é, em vários países africanos tá? é, em alguns países é, outros países da Ásia também comprando fazenda e tudo isso é. Em, é, investimentos fortes em infraestrutura e empréstimos assim altíssimos numa tentativa exatamente de também é, enviar para esses países, de, de uma forma de tentar colocar que eles é, implementassem o um modelo do sistema político chinês. Uhum. E foi. O Xi Jinping fracassou nisso, foi um fracasso. Então, eu nunca entendi o porquê disso, é, é. parecia emfo... que ia dar muito certo. É, e foi um fracasso, porque é o seguinte: ele colocou esses empréstimos sem nenhum tipo de critério, tá? ou seja colocou lá quase a fundo perdido não conseguiu ter esse, esse retorno tipo tá? BNDS Tipo pra... <laughs> é isso que eu falo ou menos isso. BNDES pra... isso só que é, em uma escala muito maior uhum. tá então eles tiveram prejuízos muito maiores do que o nosso BNDS aqui tá e então eles acabaram fomentando em alguns lugares até é, ampliando conflitos locais financiando governos corruptos para mais corrupção ainda, não é? Então eles não conseguiram o sucesso que eles imaginavam que eles poderiam ter, não é? De conter esses países, essas determinadas localidades para conseguir implementar ali o sistema político deles. Isso não quer dizer que na China não exista corrupção, tá? Lá existe sim corrupção, uhum. não é? É, Mas a questão é, ele quer ele quer provar que o sistema político chinês é o melhor do mundo que ele quer exportar isso, Você acha que o foi zoião? Porque, pelo que eu entendi disso daí, eles estavam tentando quase que comprar alguns países. Isso. Eles entraram em vários países. Por exemplo, se eu tivesse entrado em um, tivesse se... Tanto que teve uma época que estava tendo uma, uma briga por causa que eles estavam pegando algum, algum, alguns países, que eram países costeiros, assim, o pessoal isso. tava pô, se, se a China entrar demais aqui, daqui a pouco o meu navio não vai poder... Passar aqui. É. é mais ou menos isso? Você não acha que ele exagerou em querer pegar muitos países? Talvez se ele pegasse um aqui, ó, fortaleci aqui, vou tentar no do lado e assim. É que, tipo, é... é, o tipo é, Não é tão simples, né? Ele tem assim, tem todo o, o aparato de, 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 de embaixadas, de diplomatas, não é? Uma extensão grande que poderia não é fazer com que eles chegassem efetivamente uhum. nesses países. Eu acho que o grande problema é quando você coloca um empréstimos, tá? É, numa tentativa de achar que esse país vai se desenvolver a partir desses empréstimos, não é com vantagens, diversas vantagens, é, e acreditar que ele vai saber utilizar adequadamente esses valores. E aí você descobre que eles... Não, o que acontece, que eles por exemplo, o dinheiro dos Haiti. Empréstimos. Haiti é o grande fracasso internacional. Uhum. Ele é o grande fracasso da comunidade internacional. Não é o Haiti que é fracassado por si, tá? mas por conta de todos os países que já enviaram recursos para o Haiti, incluindo o Brasil, tá? uhum. e não colocaram critérios, ou ao menos exigiram que determinadas ações fossem realizadas ali no país. O que, que, o que levou. O que aconteceu com todo o dinheiro que foi colocado de cooperação internacional para o Haiti foi pro ralo da corrupção. Caraca. É tipo você abrir uma franquia, sei lá, de alguma forma, e não ter uma cartilha ali que o seu franqueado tem que seguir Você sabe se o país africano deu sorte ou deu azar. <laughs> deu pois azar. é. Então, mas, eu você... acho que, mas eu acho que essa né? questão da, implanta, da, da, da implantação do comunismo, enfim, do, do sistema político chinês, ele está muito atrelado à cultura do país. Não adianta, se você tem um país que tem uma cultura de corrupção, na hora que você colocar grana lá, essa grana vai derreter, vai sumir. Então, talvez investir de um outro lado ali, talvez colocar grana, mas. Que aí o caminho é mais demorado também, né? Então, talvez se investir em educação no país, talvez. A China está com pressa. Eles têm planos de 50 anos, né? Então, eles não olham só as necessidades do agora. Mas eles olham daqui para 50 anos o que nós queremos para o país. Existe, existe um plano para isso. Tá? E a partir disso, que é aquilo que a gente falou no começo: o que se quer para o país? Nós vamos desenvolver economicamente quais áreas? Como nós vamos investir? Onde nós vamos investir? Novamente, isso não quer dizer que não exista corrupção. Mas a partir do momento que eles sabem onde eles querem chegar. Né, é, o dinheiro vai chegar. Uhum. Não é? A questão é, eles não precisam se preocupar exatamente com eleições. Quem manda, na verdade, é o Partido Comunista. Sim. Não é? Então, não é a eleição que eles estão preocupados. Não que eles é como estão... a gente, que toda Isso. eleição a gente fica... Enquanto o Brasil vai se atrasar. Tipo, dá a impressão que a cada eleição nossa, a gente não decide quando a gente vai começar a melhorar. E sim, quantos anos a gente vai perder a mais exatamente entendeu Exata mas olha que loucura lá é, para o chinês, eles vivem tá o capitalismo uhum. eles não, não, não conseguem assim no geral quando você conversa com a população é, entender a, a lógica não é como a gente vê a China tá, da ditadura é, é igual em o si. russo. É, é igual russo. o russo o russo você conversa, tem um brother que está lá no, no, na Rússia o Cacau e o cacau fala assim cara não tem comunismo nenhum aqui tipo, aqui, é é capital... aqui é muito capitalista ele fala desse jeito mas eu, olha é que a Rússia às vezes eu acho que é é... a gente que tem uma visão errada eu fui é. eu já fui eu já fui é, lá na Rússia em Moscou isso antes da guerra uhum. e o que nós vimos naquela época era que a Rússia estava buscando se integrar ainda mais com o Ocidente tá? você tinha um volume de comércio interessante é, quando você andava por lá, sim, você achava qualquer loja, tá, de, do ocidental, qualquer marca. Por isso que eles não, não sentem essa questão, ah, isso aqui é comunismo? Não. É. Tá? Diferente de Cuba, né? Que você não nem encontra na, realmente. é diferente de Cuba. Então, o que se tinha ali era essa, essa, esse interesse, não é, é, em fazer parte da cadeia global, uhum. não é, de comércio. Ah, então existia isso, é fato. Agora que foi impactado com a guerra da Ucrânia, mas por isso que a população mais a questão para os russos lá, quando você conversa com eles, é, mas poxa, vocês é, são a favor do Putin continuar? Eles falam assim, mas a gente vai votar em quem? Não existe uma outra liderança, não é capaz de governar a Rússia, não é? Como não o, é nem uma questão de capaz de vencer o Putin, é uma, uma questão também de. Liderar. De liderar. Você, você tem que ser líder o suficiente. Para, para... o povo. Né? Você acha que a gente está é, tá vivendo hoje. Se o bom também, isso? né? A gente está vivendo hoje mais ou menos isso, porque se a gente olha o nosso cenário político. Vamos lá, o Bolsonaro acabou de perder a eleição para o Lula, mas se não fosse o Lula, o Bolsonaro teria levado de lavada. Sim. Não, não, Sim. Hoje a gente não tem ninguém que o povo olhe hoje. Aí fica aquele, aquela coisa que o pessoal mais liberal fica muito puto, né? De falar, ah, a gente só tem líderes populistas. Eu acho que não é uma questão de só ter líderes populistas. É uma questão de você ter indivíduos que conversem com o povo. Porque eu, eu sempre falo isso. Eu falo, uma coisa é o cara que vota no Lula, outra coisa é o cara que vota no PT. Perfeito. É difícil achar alguém que fala assim, cara, eu voto no PT. É o cara Mas vota é no Lula, muito né? fácil achar um cara que fala, eu voto no Lula. É verdade. Você entendeu a mesma coisa do Bolsonaro. É muito fácil você achar um cara que fala assim, ó, eu voto no Bolsonaro. Mas por exemplo, agora ele está no PL. Dificilmente você vai achar alguém que fala isso. Dificilmente você vai achar alguém que saiba o que é tá PL. PL. É. É, verdade. é verdade. É verdade. Eu vejo que a nossa situação é, é, é distinta da Rússia, hum. mas ao mesmo tempo tem alguns pontos que a gente pode colocar como paralelo, não é? Por exemplo, a, a falta de alternativas de lideranças, uhum. não é? Que é o que ocorre lá. Aqui nós temos essa dicotomia entre Lula e Bolsonaro. Não é? Lá é o Putin, acabou, que faz a Revesa né? com Medvedev. Medvedev uhum. não é? Ele sempre reveza o governo. De, de repente, ele é, consegue até um outro, mas que vai ser o, alguém atrelado ao próprio Putin. Aqui, não, nós temos essa dicotomia. É, eu não sei se o Bolsonaro não é, teria vencido se não fosse o Lula. Tá? Uh, eu acho que eu teria uma boa chance, não é? Mas eu tenho teria certas Seria uma competitividade, dúvidas, mas... mas eu também fico na dúvida se ele venceria assim de lavado, é, igual você colocou. É, eu, te... é, eu tenho, tenho essa dúvida também. Mas a gente, claro, quando a gente analisa, nós temos essa falta de bom. Nós vamos votar em quem exatamente, tá? Agora nós tivemos ali a ah, Simone Tebet, não é? que para mim foi uma decepção nessa eleição. Porque se você coloca ali, bom, eu sou liberal, tenho determinados é, tem determinada linha de, de conduta, e aí você vem e apoia o Lula. Isso não, não fez sentido para mim. Né? Antes, eu até tinha uma certa consideração com a Simone Tebet, porque eu havia lá no Senado, na época que eu morava em Brasília, uhum. ela conduzindo sessões. É, o trabalho dela enquanto senadora bem ativa é, né? é, é isso mais antigo isso bem antes da CPI tá da da covid então era uma uma senadora assim que tinha um trabalho consistente no entanto parece que num, num determinado momento ela começou a ficar um tanto quanto perdida não né? é em busca de um um novo posicionamento como assim isso aqui é pouco para mim eu quero ir além mas como você vai ser, ir além não é abrindo qualquer qualquer possibilidade, para mim estava muito claro logo no primeiro turno que ela já tinha feito um acordo com Lula. Porque em nenhum momento ela fazia uma pergunta mais incisiva para o Lula ou algo é. que realmente fosse... sabe Aí eu, lembro, aí eu falava eu para falava o pessoal, olha, gente, tanto que algumas pessoas ficavam até bravas comigo. Pelo que eu conheço da Simone Tebbit, ela já fechou com Lula e já tem o um ministério para ela porque ela, é, ela era enquanto senadora alguém que fazia perguntas bem ácidas ia no ponto não não era alguém que deixava a pessoa patinar ou fazer o que ela quiser não ela era assim bem incisiva ali eu falei bom ela já jogou a toalha já está com Lula acabou para mim enquanto liderança não é, talvez para centro-esquerda não é o pessoal do liber, que fala que é liberal mas que na verdade está tá mais para centro-esquerdo aqui no Brasil, ela consiga não é, ter alguns votos ali, mas não vejo ela como uma grande liderança para o nosso país mais por cê conta disso. Você acha que depois eu, eu, eu acredito que depois dessa eleição o, o pensamento do brasileiro mudou. Por exemplo, você acabou de falar da Simone Tebet, que você falou assim, pô, para mim ela foi uma decepção é. porque você viu de perto ela é. e ela era muito, comba muito combativa e tal. Então gente, o que, que a gente viu nessa eleição? A gente viu a tal da frente ampla, onde uma galera que detonava o Lula, que xingava o Lula, se aliou ao Lula para derrotar Exatamente. o bolsonarismo. E aí só que assim você tem metade do país que se vê quando se olha quando olha para um bolsonaro. Sim. Então quando a gente vê esse monte de gente que dizia que era uma coisa e agora, se aliou ao Lula, você acha que... Eu, eu, eu vejo que hoje a política vai mudar. Então, se a gente já estava carente de líderes, eu acho que essa situação piorou, piorou e muito. Porque qualquer uma dessas pessoas que se aliou ao Lula, levantar a mão amanhã ou depois e dizer ah, não, eu serei o líder de vocês, o pessoal vai falar, oh, você está de sacanagem, irmão. É. Acabamos de ver você, você abraçado ao, ao Lula, como é que você vai... Você vai... Incoerência. Incoerência. <laughs> Não é? É, é a incoerência, é aquilo que, eu, que a gente estava falando antes, é, negão. A população, não é, Ela quer olhar, não é? Para uma liderança e falar, eu sinto verdade no que ele está falando. Uhum. Então, quando boa parte da, quando assim, boa parcela da população voltou no Bolsonaro foi nessa, nessa expectativa não é? e nessa crença também de que, bom, ele é transparente naquilo que ele fala. Ele pode não saber se comunicar adequadamente, não é? falou em é, diversos momentos ali é, coisas que poderiam ter falado de outra forma, com certeza, mas essa, essa população que votou no Bolsonaro vê isso, não é? Bom, ele traz uma verdade. Que pode muitas vezes doer, doa quem doer. Uhum. Não é? Mas ele fala ali o que ele pensa, pronto, acabou. Então eu vejo que existe esse anseio da sociedade de ter alguém que, como você falou, se comunica com o povão e que traga essa transparência, essa verdade de, de, de não tentar é, colocar como firulas, uhum. sabe? Para mascarar a realidade. A diferença do popular para o populista. É. popular é isso. Exato. populista é ficar naquela de cara eu vou eu vou é, é para mim populista é aquele cara que fica falando que vai trazer o mar para Minas Gerais sabe Tipo, ele ele, é ele, promete, sem, é ele promete sem é. ter é. ideia de como ele vai fazer, né? É, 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 tipo, sabe isso. aquele cara que fala que vai trazer uma picanha fatiadinha é mesmo. Na, na, na passada na farinha? É, isso mesmo. é tipo esse cara, é, né? Depois te dá uma boba. Mas, mas eu, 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 disco, eu vou discordar um pouco de vocês no sentido de, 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 da, da maioria do que você falou assim. A maioria está com o Bolsonaro? Obviamente uhum. que não, né? Mas eu, eu vejo muito que boa parte da galera que votou no Bolsonaro era contra o PT. Ah, ah não, sim, sim. isso, com isso eu vi, eu vi claro assim. e Eu é. sou um desses. Né? não eu, eu também eu, assim eu eu votei eu votei contra o PT mas assim a contra gosto eu não queria ter votado no Bolsonaro e aí quando a gente fala sobre tipo carência de liderança e o Bolsonaro ser uma liderança eu não consigo aí eu como população uh -huh. não como parte da política né eu não consigo ver o Bolsonaro como uma liderança eu não acho que ele se comunica com, a, com o público não ele é uma liderança imposta sim eu, eu não acho o Bolsonaro nunca achei ele uma liderança por exemplo o Lula é uma liderança que ele se joga como liderança Sim. Ele, ele cata no teu braço e fala, irmão, eu vou te levar. Sim. Mas eu não quero ir. Não, mas eu vou te levar. É isso mesmo. O Bolsonaro já não. O Bolsonaro já é... Eu, eu vejo o Bolsonaro como um cara que o povo catou... E colocou E falou, lá. E falou vamos lá. Aí ele falou, mas, mas uma certeza? minoria não, catou mas... ele. Mas acho então, que foi uma minoria. Mas, essa, mas, mas essa, foi uma mas onda, juntou, né? Foi, é, foi, foi uma, se uma onda. Você juntou, se juntou é. os dois lados. Foi uma onda. Agora, se assim, juntou... e, e até pegando o gancho também sobre... É, alguém que apoiou o Lula em algum momento se levanta como uma liderança... E a população rechaçar esse cara. Eu acho que não acontece também. Será? Porque a população tem, tem memória curta. Na hora que começar a vir a tona... E aí tudo isso acontece no momento da corrida política. Na hora que a mídia apoia ali esse, esse possível candidato e começa uhum. a jogar... Em evidência, tudo que o Bolsonaro falou, que realmente tem um monte de, de pontos ali que ele poderia ter colocado de forma diferente, que às vezes ele até tinha razão, é. mas ele colocou de forma totalmente distorcida. É, na hora que a mídia compra essa ideia e começa a expor o Bolsonaro ali, que todo mundo viu na Covid, que eu não sou coveiro, tal, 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 esse cara pode ser até o Alckmin. A galera vai votar no Alckmin. E olha só, Igor, é, o Bolsonaro é tanto um, uma liderança, mesmo que a gente não queira que ele está sendo pauta aqui é pauta praticamente na ah, em todos sim. os programas vai, e ele vai programas. ser durante muito tempo e vai, ele ser, vai ser durante, durante muito, tempo. muito tempo e eu, porque... eu duvido que ele se é porque nós não eu temos outra o... é... <laughs> e nós não temos outra referência não é, é? mas agora por exemplo está surgindo o Tarcísio sim não é que veio justamente ali do governo Bolsonaro teve uma boa atuação no, no lá no, no ministério enquanto ministro não é vem para São Paulo pelo menos este início de governo, não é? Parece que ele realmente está comprometido em fazer algo aqui na, no, no governo do estado de São Paulo. Estão tentando ele, brecar é... ele, né? Aos metroviários Sim. aí. Você vê a, o que os caras estão falando. Ele, é, tipo, ele, e ele deu é uma reviravolta. Queremos né? brecar o, o Tarcísio do que queremos alguma coisa para os metroviários. Sim. É muito e, ó, mais. Mas um... olha só que interessante. É, o Milton Leite, uhum. né, que é o vereador, vereador, por muitos anos ele dominou a área de transportes no governo do Estado de São Paulo. Não, não só na prefeitura, tá? no governo do Estado de São Paulo. O que, que o Tarcísio fez? E ele já vinha falando no ano passado que ele ia fazer: retirou toda a equipe do Milton Leite da Secretaria de Transportes. Toda. Ou seja, reduziu todo o poder que o Milton Leite tinha nessa área. É? Porque o que, que o Tarcísio falava ali? Bom, eu quero é, que essa secretaria de transporte ela reduza a sua influência política. Porque uhum. ele tem muito essa cabeça de técnico, sabe? Uhum. De executar, é, engenheiro. Sim, ele é? tem muito disso. De, não, não você precisa entregar. Não é? Você não é só pensar, é fazer as entregas em si. Então, como é que o Tarcísio iria conseguir fazer isso? Não é? A primeira ação dele foi retirar todo esse pessoal aí e ainda existe, claro, essa esse, eh, uhum. a queda de braço, né, entre o próprio partido do, do Tarcísio e o partido do Kassab, né, que dominou também o governo do estado. Né? Mas eu acredito que eh, se o Tarcísio ele continuar nessa linha, conseguir fazer as entregas, né, e apresentar um bom governo, ele vem como uma liderança muito concreta que alia essa questão da de deixar de lado esses discursos que, efetivamente, não têm impacto nenhum na sociedade, que a gente já está cansado, não é? mas que e tem que entregas. E que ele não usa. Ele não usa. Não usa. É. É, e, e é isso que... Tanto que eu já até falei no programa, poxa, fazia tempo que eu não via um político falando com tanta coerência, sabe? Quando teve os desastres no litoral, uhum. que aconteceu tudo aquilo, a forma como ele se portou... Como ele pensou não é, é, ali do que fazer, os planos. Ele falou: bom, isso aqui precisa ser um plano que não, não é só para o nosso governo, tá? mas um plano que inspire também os próximos governos. Isso é fundamental. Tá? Ou seja, olha só a, ca a cabeça de, desse cara, que ele falou: bom, nós vamos fazer sim um plano de reconstrução, de prevenção, mas que não vai se esgotar no nosso governo. E é algo que, quando ele fala em inspirar, é o seguinte, dos próximos governos que virão, não é caso não seja um governo dele, de que essas lideranças, não né, ou esse governador, se sinta praticamente obrigado a executar é isso. É subir a régua, você... né? É subir a régua. Então, quando você tem algo é, consolidado, algo bom, com um projeto bom, você não tem como recuar. É, é o, o caso da, da, da Marta com os Celso. Exato. Porque até hoje todo cara que entra na prefeitura é cobrado porque ele não tá fazendo céus. Exato. Ele então. Se tornou uma referência. Se né? tornou uma referência, do tipo assim, por que você não tá fazendo? E, e pensando Exato. numa é. outra liderança, o Zema, assim, a gente consegue enxergar o Zema também numa disputa. Eu enxergo aria... mais ele para candidato a presidente. O Zema? É, mais porque... o Zema do que o Tarcísio? É, eu acho que o Tarcísio vai tentar a reeleição aqui em São Paulo. Possivelmente. Para daí um dia tentar... E é uma estratégia também, porque às vezes dois, dois caras do mesmo polo político você disputarem, se você acaba, vai disputar é. voto, não faz sentido. É, já pensou Zema e Tarcísio? Uhum. Uma chapa? Seria, <laughs> seria fortíssimo, seria muito mais e... interessante. Não custa nada sonhar, mas eu acho que sim, que também o, o Zema vem despontando, uhum. não é? vem tendo entregas é, lá no estado de Minas Gerais. Acredito, sabe? Então... Quando a gente passa a analisar um pouco mais o cenário, não está perdido. Ah, não. É, eu estava conversando com, a, com o Piotr na sexta-feira. Né? Tirar uma horinha ali antes do programa, aí eu falei para ele o seguinte, né? que ele estava falando de algumas experiências, de entrevistas do passado que ele fez, de algumas coisas legais. Né? Eu falei, olha, Piotr, é, às vezes são tantas notícias ruins, tanta coisa que acontece, que parece que nós perdemos as nossas referências, que nos dão orgulho e que nos dão uma perspectiva de futuro, uhum. de algo melhor, não é? é? E aí resgatar isso e a gente poder lembrar quais são as referências tanto atuais quanto aquelas que nos levam desde o passado, quanto crianças, adolescentes, tudo mais, que nos faz sentir orgulho, não é? É o que vai fazer com que a gente realmente não não pare, não, não, é que, desanime. É, não desanime, porque uhum. tem uma hora que a gente desanimar ah, isso aqui não tem jeito. Não é, mas a gente precisa. Conte quais são as nossas referências, não é? Então eu vejo hoje o Tarcísio como como uma referência forte para a direita. Vejo uhum. o Zema como uma referência forte, e séria para a direita. Porque é isso que nós queremos, não é? Nós queremos pessoas que consigam entender qual é o papel de uma liderança, não é? De dialogar com a sociedade, de fazer entregas, de pensar o Estado como um todo, mas de uma forma séria, sem firula. Sim. É? Quem você Sim. enxerga assim para candidata a prefeito, dos que a gente tem na mesa aí? Eu sinceramente eu não consigo. Vou te dar, dar opções, essa... vai. Você tem Ricardo Salles, Ricardo Nunes, Vinícius Poit, Guilherme Boulos. Uh, talvez quem Kataguiri, já ouvi esse papo já. Será, Kim Kataguiri, deixa eu ver. Estou esquecendo de alguém. Da esquerda, o, o da esquerda é o Boulos, todo mundo vai. É. O pessoal da esquerda vai se juntar ao redor dele. Mas desses que sobrou para a gente do lado direito, assim... Porque aqui em São Paulo, o discurso ideológico, ele é forte, é... mas eu acho que o discurso mais tarcísio, menos ideológico, mais trampo, ele é Isso. mais forte ainda. Com certeza. Em São Paulo, né? Olha, desses que você falou, não que eu acredite que talvez ele é, possa ter a força que poderia ter, mas o Poit, uhum. tá? É, porque ele é um cara que. É, eu vou até falar, eu não dava nada para ele quando ele foi tentar para a, a pra deputança federal. Eu acho que ele teve um, um ganho de maturidade e de qualidade muito grande com toda essa experiência que ele teve enquanto deputado federal. Tá? É, uma evolução muito grande mesmo. tá Porque quando ele começou, era muito mais um estilo coach. Era mesmo. O quê? <laughs> era era bem isso, era... era mesmo. Sabe? Nós precisamos mudar, sabe? Umas coisas assim. É, falei, tchau, com Isso. Assim com a mão. Isso. Ué, sabe? Coaching. Assim, ponte... Não tem nada contra o coaches, tá, pessoal? <risos> <risos> Mentira, tenho sim. Não, eu confesso. <laughs> confesso. Mas é, ele teve essa mudança porque, bom, ele entrou com esse estilo, não é? Mas ele veio fazendo alterações, uhum. tá? E conseguindo entender qual, qual é o papel é, de um político, como atuar. Tá? É, qual é a importância dos projetos, como fazer os projetos, não é? Tanto que ele fez um. um eu acredito sim que foi um bom mandato enquanto deputado federal, não é? de se colocar transparência no próprio mandato, sabe? São coisas pequenas, mas que os outros não realizam. Exato. Tá? É um pouco do, é um pouco do é. que o novo tem. O pessoal do Novo tem esse perfil, né? De, de ser mais transparente ali. De... É, essa, essa é uma qualidade que eu vejo tá? nos deputados do Novo, né? de uhum. você zelar pela transparência. Mas eu tenho determinadas críticas com relação ao Novo, que eu acho que, é, aliás, até o próprio Christian Lobauer, ele colocou isso em pauta é, com relação ao uso de fundo partidário. Uhum. tá é, Porque eu acho que o Novo... Tanto que há, há uns anos atrás, lá no iníciozinho eu até pensei em me filiar ao Novo. Uhum. Aí eu li o estatuto. Quando eu li o estatuto, falei: Bom, isso aqui tá fadado à morte. Não vou nem me Sério? Mas o que, assim, que te deu mais a versão? Quando eu vi ali a forma é, que estava conduzindo, é, estruturado o partido, você tem, ah, não vai utilizar recurso público. A questão não é não utilizar o recurso público. A questão é como Sim. utilizar o recurso público. Por quê? Eu falava para o pessoal: Bom, vocês não querem utilizar o recurso público. Quem aqui vai ser eleito? vão ser eleitos quem tem dinheiro e os contatos uhum. de quem tem dinheiro para conseguir financiar a campanha aqui então quem é pobre não, fica devendo. é, é. ele é... não fica devendo fica devendo ainda por cima né então quem é pobre não vai conseguir se eleger tanto que vocês podem puxar aí é, os valores de doação mas doação para essas campanhas dos candidatos do novo elas foram dos ricaços, não foi assim ai ah, a doação a população se juntou porque acha o um novo maravilhoso e saiu todo mundo doando não é isso sabe tanto que a, aqueles que nas últimas eleições conseguiram ser deputado estadual deputado federal tá foram aqueles é, não todos tá mas boa parte de deputados estaduais daqueles que já estavam ali no grupelho do amoedo que indicou os financiadores. Uhum. Agora, quem não estava no grupelho não conseguiu ser eleito, gente. Porque para ser eleito, sim, você precisa ter gastos. Não assim, não, não, não faz sentido. Não, é, é necessário. Vai alguém aí tentar ser eleito? Dó esse, esse desafio aí sem nenhum recurso. É muito difícil. Não tem como, não Nem tem influenciador. como. influenciador. Não tem como. É. Até o influenciador gasta pra caramba. Gasta, assim, gasta, é. No mínimo 100. Muita gente foi à falência. É. Achando que ah, eu sou bolsão, <laughs> sabe? Sou bolsão. Tanto que chegaram a, a me chamar para concorrer né, nas últimas eleições. No, no, no último ponto ali, falei: ah, não vou. E, e pensando também em recurso próprio, não estou falando nem de doação, mas a, a galera que tem recurso próprio, que é rico e tem ali o recurso. Ele não vai dar esse dinheiro para o Estado? Porque imagina o seguinte: eu gastei 3 milhões para a minha candidatura, Beleza? Meu salário vai cobrir isso? Nos meus quatro anos? Não sei. Que 3 que três, que três milhões cubra, um 10 milhões. E aí? Qual que é o sentido Olha disso? Olha só, a Tabata Amaral, na primeira campanha dela, ela passou quase três anos pagando a dívida de campanha. Ela ficou devendo na campanha dela. Ou seja, ela só foi Ou ter seja, grana de volta é, um é, ano. Ela não conseguiu gerenciar a própria campanha. Ou seja, você fala políticas públicas baseadas em evidências, mas foi dinheiro até não poder mais. Ela não foi eleita assim, ah, porque todo mundo adorava. Não, foi muito dinheiro para a imagem da Tabata Maral. Então vocês não, não acham que surge uma liderança do nada? É muito investimento por trás disso, tá? Para conseguir chegar até aquele momento. Ela passou três anos ali, quase que todo o salário dela indo para a dívida de campanha. Tanto que ela falava, eu não tenho nada, gente, mas por causa disso. Trocou figurinha. Isso, por causa disso, sabe? Que ela não conseguia. Agora, aí eu via, bom, tem essa questão do fundo partidário. Aí você fala, ah, não, mas tem que ser por, por doação. Mas isso quer dizer, bom, quem é da periferia não tem direito de querer ser um liberal e de querer ser eleito? Tá? Por que não? Ah, não, porque não tem dinheiro? Isso quer dizer que essa pessoa, você considera essa pessoa um fracassado porque está lá na periferia? Não, a questão é o liberalismo tem que chegar para todos, uhum. né? E todos podem ter a chance de ser eleito, sim, e de mudar ali a sua realidade daquela localidade, porque muitas uhum. vezes as pessoas não querem sair dali. O que as pessoas querem é dignidade. Aí tem uma, uma questão também, Dani, que é a seguinte. Na maioria das vezes o partido não quer esse cara. Não O quer. partido quer um cara que já é playboyzão e já conhece é uma galera ricona. E não é nem porque ele quer o dinheiro desse cara, é, é porque ele quer a influência é isso. desse cara. A gente tem esse. Por isso que às vezes eu sou muito contra o, o financiamento assim por fundo. Porque o, o argumento muito do pessoal de esquerda é, ah, manegão, mas você está tirando a chance do cara de periferia. Eu falo, mano, esse cara de periferia ele já não tem a chance nem de ser candidato. E eu concordo com você, Negão. Já não a tem questão essa Agora, o que o Christian Lobauer, tá? é, que foi um dos fundadores do Novo, está falando? O seguinte: é que nós vamos repensar a utilização do fundo partidário. Uhum. É? E aí há é uma reflexão minha. A questão é: não é não utilizar o fundo, mas é o como. Ou seja, você ter regras claras de como isso vai ser dividido. Como, por exemplo, Porque... uma gráfica que existe. Pois é. <laughs> De preferência, né? De preferência. De uma preferência. Que Mas por quê? Hoje nós temos a utilização do fundo partidário. Eles vão para quem já está eleito, é. tá? Boa parte dos recursos. Então, ah, nós temos as cotas para as mulheres é, e mulheres negras não é que conseguem ali os recursos? Mentira, tá? Porque ao final vão ser, os recursos vão ser, é, vão ser concentrados para aqueles que já foram eleitos, para conseguir uma reeleição, um cargo maior, uhum. não é? E claro, vai não, não uma foi, partezinha. Não foi, não foi essa uma briga que teve com a, com a Joyce House, se eu não me engano, por causa do fundo? Ah, parece acredito, que era para ela sim. receber um, um tanto, aí não sei deu um problema lá com o partido, que o partido não mandou o tanto que era para ela. É mais ou menos. Ah, porque acredito... ela era a candidata a prefeita. E, e ficou naquelas de, pô, ela não, ela não vai levar e tal. E aí parece que o partido não mandou tanto que tinha que mandar. Acreditar em partido. Assim, <laughs> a Joyce. Acreditar não é? em partido. Acreditar em, você não tem nenhuma garantia de que vai receber esse dinheiro. Uhum. Não tem. Essa é uma das questões. Tá? Você fez uma negociação que, ao final, você não sabe se ela vai se concretizar ou não. Daí que vem os candidatos que falem ao longo desse processo, porque eles vão fazendo gastos achando que o fundo partidário que falaram que ia cobrir vai cobrir é. e isso, não isso vai. Rola mesmo. Tá? E a conta vai tudo para o CPF, é. do cara. isso, exato. Puta e aí velho, a minha velho. grande questão é: você ter regras claras e objetivas dos critérios que vão ser utilizados. Teve uns famosos aí que desistiram antes por causa disso, porque viram tipo assim, tá, Ganharam você falou que chegar antes. na segunda. E o dinheiro já é terça e o dinheiro não chegou. <laughs> e aí eu já é, eu já tô gastando. Aí chega a quarta, o dinheiro não chegou. E você tá prometendo. Teve cara que veio ao público. É que eu não quero falar o nome do camarada, Sim. mas ele, ele veio ao público falar é, que ele não lembro. ia se candidatar por causa disso que o cara falou que ia chegar jornalista isso ela sabe nós estamos é. falando do depois mesmo vocês cara. me falam quem que é eu que <laughs> é, não foi é pois é ele e, imagina aí é um cara que todo mundo conhece exato conhecido Co conhecidíssimo não tá no... né? então tem e todas essas questões não é tanto que é, eu até estava falando aqui para o Igor não é do porquê que eu tinha esse sonho de participar de um podcast com você, uhum. é, negão. Eu comecei a conhecer mais o seu trabalho quando você entrevistou lá o André Matarazzo nas últimas eleições municipais. Tá? Porque na época eu estava coordenando o plano de governo dele. E ali, quando acabou a entrevista, aí eu sempre falava com ele. Não é? uhum. Foi até online na é, entrevista. Aí eu falei: essa foi a melhor entrevista que aconteceu, sem dúvida nenhuma. Uhum. Por quê? É porque você, a gente fala, né, mandou ali o papo reto. <laughs> né? Sem firula nenhuma, você consegue, nas perguntas que são essenciais para as pessoas, conseguirem compreender, afinal, qual é a importância de um prefeito, o que um prefeito faz. Uhum. tá? E a partir disso, conseguir avaliar se o que o candidato está falando faz sentido ou não. E você, assim. Aí depois eu vi todas as entrevistas. Você atuou de uma forma assim muito profissional com todos os candidatos, não é? mas conseguiu trazer esse conteúdo e tirar muito mais do que o jornalista que da, das grandes redes que ia lá contar palavras. Olha, só tem duas palavras, sei lá. <laughs> Sabe? São umas coisas assim que você não consegue compreender, na verdade, que eles não querem. Eles elegem ali uma pessoa é, para fazer o um marketing dela. Uhum. E aí vai. Não, você conseguiu fazer é, excelentes entrevistas e mais, não é Você é, que vem da periferia, conhece bem, e aí você consegue analisar isso. Esse cara não. Não sabe o que tá falando, mas você não precisa nem não falar. Não é assim, realidade, tá? né? Isso, Isso é não, muito precisa... louco, porque, é. assim, nessa... nessa na, na última eleição para prefeito, o único que eu não consegui foi o Bruno Covas. E ah. eu acho que o do... PC do B, se eu não me engano. Não consegui também. E aí, eu, eu, eu tava até conversando com você antes da gente começar, porque, assim, se, se alguém chegasse e me falasse Negão, qual que é o cara que você acha que tá mais preparado? Era, de longe, o Matarazzo. Ah. Mas tipo assim, o Matasso tem um puta currículo. Ele já foi secretário, é. ele já foi subprefeito, ele já foi, ele já foi uma porrada de coisa dentro da prefeitura. Ou seja, ele conhece de verdade São o Paulo. que é São Paulo. É, é de, ele sim. não é aquele cara que chega com ideias, tem, tem esse... aventureiro, cara, é. né? Chega, chega aventureiro com aí. não, porque eu vou fazer, porque vai ser bonito e vai ser legal e não sei o que Aí você olha e você fala: "Tá, mas beleza, mas como se faz isso? Como... É, que, que é a pergunta que eu tentava pegar todo mundo. Beleza, você quer fazer, acho é. da hora que você quer fazer, mas tanto como? Tanto que, ao longo do processo do plano de governo, <laughs> uhum. era a planilha de orçamento aqui <laughs> e as propostas aqui. Né? Oh. Isso aqui não dá corta. Né? E, e aí o pessoal ficava, ah, corta como? Você vai cortar isso aqui, não dá corta. E ele falava, o que nós precisamos é de um plano de governo factível, que, que eu possa fazer essa entrega. É? E foi dessa forma ao longo do plano de governo. Tanto que é, eu andei em São Paulo com ele também, via que realmente era uma pessoa uhum. não é, que eu, eu sentia ali, naquele momento, o orgulho de estar tá apoiando, de estar tá coordenando o plano de governo dele. Mas quando você vê uma pessoa com tanto potencial, que conhece São Paulo, que sabe o que fazer, que tem experiência, aí você vai olhar o financiamento da campanha dele é? que foi de um milhão do partido. Aí você compara com o que o Bruno Covas gastou, é? que os demais, que o Bolos gastou, tá? Assim, a diferença, a disparidade, é aí gritante. você vê. É o dinheiro que ganha uma eleição. É o dinheiro que ganha uma eleição. Porque o, o Matarazzo tá? ele tem até o é? conhecimento com a galera. Sim. Mas ele, aí... ele ainda tem. Isso. Tanto que o pessoal, eu lembro que eu, quando eu entrevistei ele, o pessoal falou assim, ó, se pintar, isso dá, se botar um, se tatuar um tucano, ele, ele ia pensar, <laughs> é SDB <se debê> todinho. <laughs> Cara, mas, mas aí como que... E ele como tem que a... pavor quando falam isso. Mas aí, assim, tendo tão claro um candidato à prefeitura assim, como que a população não enxerga isso? Mas é isso que, que eu é o, falo. É o, que, que é, que é o dinheiro que, o que ganha. Porque é o dinheiro faz chegar nas pessoas, né? É, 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 o, é o dinheiro que ganha. Aí quando você vê as produções das propagandas políticas, quantas vezes a pessoa consegue aparecer na, na rádio, na TV... Gente, TV tem um potencial ainda muito é, grande. Muito. Pessoas, ah, as pessoas acham a que não. Ah, não. A internet muito substituiu, mesmo. mas não. Gente, é, ainda tem muita parte boa parte da população não tem. Assim, é, é, acesso sempre à internet para você conseguir assistir por hora sabe? Ou conseguir acessar isso, aquilo. É, TV a cabo Ou também. Ou na não. televisão, porque pô, TV... aqui, ó, daqui a pouco você tá cansado. É. Exato. Então, eu tenho boa, boa parte dos meus inscritos, não estão me assistindo. Estão me ouvindo. É. Então o cara tá me ouvindo como se fosse um podcast. É isso então, mesmo. Tanto que eu tomo muito esse cuidado de, de não deixar espaço vazio. Ah, sim. Que, é, que, que nem o é um pensamento de rádio, né? Não deixar é. o espaço vazio. E explicar qualquer coisa que eu esteja fazendo. Tipo, eu vou dar um exemplo do que está acontecendo. Eu não posso só deixar rodar um vídeo mudo. Eu tenho que falar o que está acontecendo Sim. naquele vídeo. Porque é. tem o cara que está só me ouvindo. Então, ele tá no trabalho. o que, que, o que, que você ouviu muito? Poxa, o Matarazzo, ele é um excelente candidato, mas não tem chances. A população já coloca um bom candidato como derrotado. É. Isso é bizarro, né? É bizarro. É a merda do voto, voto então, porque útil. O né? louco é isso, Dani. Porque, de repente. O Matarazzo pode até não ser um bom prefeito, mas ele tem um currículo. Então, isso quando você. É isso que tá, acho que às vezes falta na, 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 na população, colocar o currículo do camarada. Talvez isso, isso, isso comece a mudar, porque você está vendo administradores como o Zema, como Sim. o próprio Tarcísio, que o cara vem, vai chegar com um currículo. O Não sei se amanhã ou depois o Marcos Pontes vai querer também se candidatar ou, a, a algum cargo assim, mas é uma galera que já está chegando com um currículo. E a galera que chega com um currículo, pô, no mínimo você tem que olhar para essa galera, mano. Eu, não, eu, entendo, eu, eu entendo que talvez falasse, ah, negão, mas de repente ele entra lá e ele não faz merda nenhuma. Tá, irmão, mas pelo menos ele tem um currículo. Claro. Porque você colocar um cara que não tem um currículo, você tá, tipo, 90% de chance dele ser ruim. Mas o problema é que a oposição, a oposição vai sempre endemonizar quem tem currículo. É, também. É isso tem que é a isso merda. Também. O anti-horário, usando a tua expressão, é. ele sempre vai falar assim, não, o currículo é coisa de burguês, isso, aqui, isso aqui. Ele vai sempre debonizar com tem corrido. Isso currículo. é uma coisa que, que me entristece muito e acontece. Enaltece a burrice, parece. É. É, é, ó, aí alguns me falam o seguinte: hum. ah, mas o Bolsonaro, lá na primeira eleição, não ele gastou pouco para uma campanha presidencial. Isso foi, é fato, mas foi um fenômeno. Sim. O é. que ele teve que gastar na segunda campanha? Muito mais muito mais e a campanha do Bolsonaro também a internet ajudou ele muito porque ele começou no impeachment da Dilma a campanha Sim. do Bolsonaro começou no impeachment Foi. da Dilma mas ela que é não fato. começou na campanha não, não começou ele começou a fazer barulho na internet há muito tempo antes mas não só a internet porque ele fazia uma espécie de caravana né ele ia em vários Sim. lugares do país então Sim. eles conseguiram aliar a estratégia da internet com essa presença de ir nos lugares, Sim. de falar uhum. com as pessoas e as pessoas estão vendo, ah ele veio aqui na minha cidade, não é? ah ele está presente, não é só a internet, só a internet é, não dá essa chance, não é para realmente despontar. Eu vejo agora, claro, com o Tarcísio o Zema, claro, mas eles também tiveram um financiamento de campanha é. boa e espero que eles... pra caramba. É, Sim, é, é, andou de pra novo caramba. também fazendo essa, esse contraponto com a internet em si e, e essa presença uhum. né, dele que ele conseguiu ele andou bastante aqui no estado de São Paulo mas é, aí eu vejo o seguinte a gente vai continuar é, fazendo que quem vence a eleição ainda é o dinheiro mas se é o dinheiro a gente ainda precisa aliar com isso que você falou de pessoas que são capazes né, para fazer um bom governo uhum. que pelo menos é isso que você falou negão pelo menos a gente vai olhar bom nós estamos colocando alguém que foi que se preparou para chegar até esse momento não que chegou do absoluto nada ou que fica falando abobrinha, ou fala bom de promete o um, um mundo e o um fundo e na verdade e eu acho que ao longo do tempo nós fomos aprendendo isso também não é que não que não é só não adianta um, é, você votar num cara que está prometendo não é tudo isso e ao final o que ele vai entregar ah mas o Lula foi foi eleito é, no entanto eu ainda tenho uma percepção positiva de que este momento ele vai ficar para trás né, e essas pessoas que estão surgindo nessa conjuntura agora uhum. né, elas vão despontar para trazer um outro estilo de governo para o nosso país que é aquilo que nós queremos não é Agora, é, ainda a questão do financiamento de campanha vai ser um ponto importante que precisa ser alterado. Porque senão nós não vamos conseguir mudar, que é aquilo que é o essencial aqui no nosso país que é o Congresso. É, esse, esse é, o, é o ponto focal, <laughs> né? Esse é, esse esse é, é, o, é o onde Congresso. ninguém no chega, nosso né? País. E assim, você é falou muito interessante uma questão do, do Lula, será aí talvez a. O último exemplo que a gente tenha de alguém que não está não tá preparado apto. e foi, não está apto e, e, se reelege, e se elegeu. Mas será que ele talvez também não vai ter o poder de colocar alguém no lugar dele? Não, e, esse e alguém talvez não questão. ser tão preparado também pra não com, esteja apto? Para completar, o Lula, ele como você está falando assim, ele é um cara ele não é um cara preparado, mas ele também ele é arrogante. É. Porque por exemplo, se você olha para o Bolsonaro, o Bolsonaro não é um cara preparado para ser presidente da República. Mas ele teve a humildade de colocar uma galera preparada em cada canto e a humildade de dizer... As... Por exemplo, se falava, fazia uma pergunta pro Bolsonaro sobre economia, Sim. ele falava, não, Paulo Guedes. Se você fizesse uma pergunta sobre saúde, ele chamava o ministro que tava... E ele era muito criticado pela esquerda por isso, né? Exato. Mas, mas ele tá certo. Ele, ele tá certo. Então, tipo é. assim, é melhor do que você fingir que entende uma coisa exatamente, e falar é. e fazer besteira. Não isso. é só falar, porque pelo menos fala, mas faz Sim. o correto, né? Dá deixa o cara trabalhar não você acaba fazendo besteira como você vê assim completando assim no que ele está falando como, que a gente vai ter mais para frente Entendeu? olha é, eu acredito sim que nós vamos ter é, essa, essas novas lideranças despontando de com essa capacidade mas é claro que a esquerda ela vai ter, sempre tentar ali colocar o, o candidato e trabalhar a imagem desse candidato para parecer que ele é apto a assumir uhum. né? Foi o que aconteceu com a Dilma, por exemplo. Boa parte da população realmente acreditava que ela estava apta a assumir o país. E não estava. Essa é a criação da narrativa, da imagem, com muito dinheiro por trás. Tem a cereja no bolo Sim. é o Lula é. dizendo ela Isso. é a minha candidata. É, Isso. É. é a cereja do bolo. Hum. Muitas pessoas, Negão, até estava te falando isso, me perguntam, ah, por que você não é de esquerda, já que você atua com tantas pautas de direitos humanos? Não é? E eu sempre falo, olha, direitos humanos não é uma pauta da esquerda, uhum. é uma pauta da humanidade. Ah, tá? E aí, a esquerda ela tenta fazer o quê? Ela tenta capturar todas essas pautas e, além de não resolver o problema, coloca uma narrativa em cima tá que... Desvia, a gente estava até falando isso, desvia a atenção dos problemas reais. Tá? É, exatamente por isso é, é, que ao longo do tempo se foi, se foi criando na população um certo ranço né, desse tipo de discurso né, que não resolve nada, que tenta chamar a atenção das pessoas para outras questões que são irrelevantes. É? Então, a, a, aí falam do pobre de direita, sim, porque esse cara está é, cansado desse tipo de discurso uhum. que não tem serventia nenhuma. Uhum. É? E ainda falam dando risada do pobre de direita. Não, esse cara está certíssimo. Ele entende que é um, foi um modelo que se esgotou na nossa sociedade. Sim. Porque se não tivesse esgotado, teria dado certo. Eu acho que ainda vem um ponto ainda pior é, assim que é o seguinte. Os caras fazem alguma coisa e vai te jogar na cara aquilo a vida inteira. Exatamente. É. Eu acho que... É tipo ó, isso. Nossa, é. mano, vou, vou dar um exemplo aqui que é... Ah, eu criei, eu criei ah, as cotas. Ah, porque a gente tinha que de desenvolver aqui por causa da dívida histórica, biriri, bororó. Aí fez da escola pública muito pior do que ela já era, mas vai te jogar na cara a vida inteira. Tipo assim, ó, o seu filho só está numa faculdade por minha causa. É isso mesmo. O seu, o seu primeiro... O seu sobrinho foi o primeiro da sua família a fazer faculdade por minha causa. E você me deve ir, tipo... Você é, é, deve. Um, é um pensamento meio assim. Você me deve isso. isso. Aí olha olho assim e falo, gente... E o, o povo tá ficando puto com isso. O, claro. o, o, povo, tá, o povo tá... Ah, mas então, mas é, é, é complicado. Porque tem gente que tá puta, mas tem gente que realmente tem senso tem de dívida. É, Muito. De dívida. Muita gente próximo de mim fala assim, não, eu só entrei na faculdade... Graças a, a, ao PME, à ProUni, ao Fies e tal. E assim, beleza, né? Mas por conta disso, você vai ficar refém deles a vida inteira? Claro. É, você, você tem a capacidade de analisar para além disso. É lógico. É? Para além de você. Uhum. É? O que aconteceu? Tudo bem, você teve um, um benefício em um determinado programa. Mas quais foram os benefícios depois disso para você? Tá? Porque quando nós a, analisamos, não é? O, a nossa, o nosso principal problema na educação é a educação de base. Perfeito. É, é de você ter uma educação de base é, que possa preparar efetivamente essas crianças para o seu futuro. E ele decidir, bom, se ele quer entrar na universidade, ele vai conseguir passar na USP porque ele teve uhum. uma, de, uma educação de base de qualidade. Né? E, e até. É, conversava bastante com o Cristóvão Buarque. Uhum. Né? E, aliás, eu fiquei né, bem chateado <laughs> quando ele veio aí na campanha do Lula. Né? Mas por quê? Porque ele vinha, ele sempre fez uma crítica muito forte. Né? Porque ele foi ministro ali do Lula, né? é, ministro da Educação. E o que aconteceu naquela época, no primeiro governo Lula? A ideia era você aliar a questão do Bolsa Família dentro do Ministério da Educação e fortalecer a educação de base. O que o Lula fez? Retirou, na época, o Bolsa Família do Ministério da Educação, tá? que era a proposta inicial, jogou lá na assistência social e não criou, naquela época, nenhum critério relacionado educação. à educação. Então, a educação de, de base foi deixada de lado. E aí que o Cristóvão Buarque saiu do governo. Com tá? razão. Com razão. Tá? Aí depois, né? Anos que é depois. que é acaba... onde eu falo que os caras meio que abandonou. Abandonou. Abandonou é, mas, foi mas, um, mas, um ano atrás do outro. Mas, foi um, mas acho que foi um discurso que colou, porque assim, você investir no, no ensino superior, e aí, de novo, colocar é. o filho do pobre no ensino Isso. superior é o paliativo. É preciso não condenar aquela geração. Aquela geração já teve um ensino básico ferrado. Pô, vamos colocar ele no ensino superior para ele tentar competir no mercado de trabalho? Beleza. Em paralelo a isso, o que a gente tem que fazer? Volta na base para a próxima geração vir forte e não depender desse, desse é o assistencialismo eu é, mas O problema rico, é que eles só continuam na ponta final. É, eu na não, base é, ele é, não volta. Eu não vejo que o PROUNI e essa, essa inserção das pessoas da faculdade foi um paliativo. Eu acho que foi, sim, uma forma de fazer com que essas pessoas tivessem esse senso de dívida com o governo. tá? Porque boa parte dessas pessoas. é uma pessoas, coisa muito grande. Isso. Boa parte é. dessa. É, é porque, um né? para a população brasileira, ter um diploma é um ato. É assim, ai, ah, meu filho é doutor, sabe? É, é, um, é um ganho, é, é, é uma vitória, é, é um troféu. Uhum. Tá. Eu sei, minha mãe me cobra até hoje. Então, Quem né? que quer que eu faça jornalismo? Você tem que ser formado, é. meu filho. <laughs> Por mais né? que eu diga para ela que o STF disse que não precisa. É. <laughs> pois é. E, e ainda tem esse senso. Mas a questão é, qual foi a porcentagem né, dessas pessoas que é, conseguiram o acesso à faculdade e realmente tiveram uma mudança significativa de vida? Tá? Uhum. E aí, o que eu falo significativo é de desenvolvimento mesmo. que a partir daí ela conseguiu um estágio, depois ela conseguiu ter acesso a um emprego melhor, ou fez o seu próprio negócio. Pouquíssimas. Mas o poder é... mesmo está no diploma. O poder está no tá diploma. Está no eu sou formado. Tá? Então, eu não vejo o ensino superior como um critério de desenvolvimento. Uhum. O que desenvolve um país é sim uma educação de qualidade na sua base. Tá? Porque a partir daí você também tem o ensino técnico, tá? Você tem outras possibilidades para o país, você tem a possibilidade de também trabalhar empreendedorismo, ou para quem não quiser, aí também as possibilidades de uma faculdade. Mas hoje parece que a faculdade é aquela tábua de salvação que, na verdade, meu querido. É não vai adiantar nada, ela é. tá eu, mais furada que do que... Hoje, eu acho que hoje não tem tanto poder como teve há 20, 15, 20 é, anos atrás. reduziu. Eu acho que foi uma, uma, uma estratégia muito forte. Tipo assim, vou atacar numa coisa... Que não pega só o bolso, pega mais o coração. Isso, é isso mesmo. É, eu, fui, eu fui a primeira é. geração disso, eu vi isso de perto. Né? Então, eu, eu também vim de pego, escola pública e eu via, galera. Do cara, a mãe vai ver de outro jeito. É, é, mas o, é que, A assim, família é... vai ver, tipo assim, ó, o filho da outra lá se formou. É isso é. mesmo. É assim, hum. vamos, é assim, não vou falar de números aqui, vou falar de bolhas. né? E pensando no, na turma que se formou comigo no ensino médio que entrou na faculdade. Primeiro que já tem uma linha de corte ali que a minoria esmagadora foi para a faculdade. Eu uhum. falo de, de salas de 40 alunos, 3, quatro foram para a faculdade. Isso, é é. isso saindo da faculdade. Depois uhum. de um período, eles entraram e realmente é, se estabeleceram na faculdade. Dessa turma que entrou, todos até hoje que eu vejo tiveram sucesso dentro da carreira. Então, assim, quando a gente traz uma informação. Aí eu não tenho dados também para rebater. Estou falando de novo da minha bolha, claro. do meu ciclo de amigos. Todos conseguiram e eu vi de forma positiva o acesso à faculdade, né? Por isso que na minha visão é um paliativo, foi algo que resolveu o problema de alguns, uhum. mas a base ali continuou largada, né? Mas também faz muito sentido pegar aquilo como um senso de dívida é o que o negão é, falou, tipo, é tocou o coração, forte. né? Tocou o coração. Você quer ver a, a força disso daí? É o que eu estava falando de você ir pro pro pegar o Nordeste ali do Brasil e você chegar e não ter água. É. É que pra gente, é, é muito. É básico, eu sempre falo esse bagulho, que eu falo assim, em São Paulo, o paulista não sabe o que é não ter água. Pra ele não ter água é o seguinte, os caras estão fazendo alguma coisa é na rua, aí 9 horas da manhã não tem água, é. mas 4 horas da tarde tem. Os caras lá passa dois, três meses sem água. É isso mesmo. É. E pra ter a água, você tem que andar até... Isso, pegar um balde. A lá. bica e encher, é a famosa lata d'água é. na cabeça, lavar roupa no rio... Entendeu? E, e, e isso é o. Esperar o caminhão Pipa passar para poder encher. Entendeu? A, aí, do, a, aí do nada chega cisterna. um cara e fala assim: ó, vamos fazer um programa de cisternas. Aí passa <laughs> no Globo Rural, aí passa na novela. Que nada mais é do que um buraco no chão. para mim, que é de São Paulo, é um buraco no chão. Pro cara lá no norte, é tipo, irmão, eu vou ter água é a qualquer momento. Assim, na, na porta da minha casa. É então é muito poderoso isso. Só que quando a gente vai fazer a conta. Né? Que eu, quanto custou essa água que chegou até você? Está tudo certinho? A, a licitação dos caminhão-pipa? Ou então a gente vê o Exato. negócio... Do, é, é um negócio que, a gente, que eu falava muito nos últimos quatro anos, que eu, o Tarcísio ficou conhecido como o cara que construía a ponte e o cara que asfaltava. É. Né? A estrada era de terra a vida inteira, e foi lá o Tarcísio, entendeu? Aí você olha para o negócio da, da, das, da, das balsas. Cara, aquilo era uma máfia. Era. É. Do caralho, eu, é. eu, sempre, eu sempre falava assim: eu falava, mano, imagina você trocar ideia com um alemão e ter que dizer pra ele assim: Alemão, eu tenho uma cidade aqui, aqui eu tenho um rio e aqui tem uma outra cidade. E a gente não constrói uma ponte, alemão. A gente A gente vai colocar uma balsa aí. E vai colocar alguém pra administrar pra gente. Irmão, tipo, o cara vai falar, caramba, vocês ainda vivem na época do descobrimento? É. Pro alemão. É inacreditável, é isso. né? É inacreditável. É inacreditável. Entendeu? É, é a força que eu vejo que é. deu o, o Bolsonaro teve com o Tarcísio. Sim. Porque imagina o poder de você falar assim: cara, você não vai mais usar uma balsa, você vai usar uma ponte. Isso acontece em São Paulo. Entendi. Sabe? É incrível, as pessoas não sabem, mas tem lugares que você só atravessa de balsa. Uhum. Não é? E as pessoas, para conseguir chegar no centro ou no trabalho, pode demorar três, quatro, até cinco horas até conseguir chegar no seu trabalho. Imagina, isso é, é muito louco para gente, não é? Mas isso existe dentro de São Paulo. É. Né? Agora, como é que você vai desenvolver regiões como essa, que muitas vezes ainda estão reféns uhum. de crime organizado? Não é? Na nossa cidade mesmo, ela é, né, tem os feudos que são divididos ali pelo próprio crime. Então, aí já é um, um outro desafio, porque é por isso que eu estou bem interessada acompanhando o próprio Tarcísio, né? De como ele vai lidar com isso. Não é? E aí ele vem a fazendo. A Cracolândia, por exemplo. Exato, com a Cracolândia. a Cracolândia. Ele queria, aliás, colocar o governo do estado na Cracolândia. É que os deputados estaduais é que não deixaram ainda. Uhum. Mas ele queria colocar. Tipo lá. o que ele fez no. no, no... Para ele seria uma puta bandeira isso. O que ele seria. fez no, no, no litoral? Trazer a, a sede? Isso, levar tra a sede levar do a sede? governo. Sair lá daquele palácio para ir lá pro. É. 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 é bizarro, né? Não, é bizarro o, o, você ter que é. o, assim, palácio. Voltando um pouquinho sobre é, os possíveis candidatos à presidência, né? Você não falou do leite. Você não enxerga ele um. Não, olha, é, muita gente. <laughs> Eu morei no Rio Grande do Sul, né? Eu sou, eu conheço bem a, a dinâmica política de lá, né? é, Ele só ganhou o governo do Estado do Rio Grande do Sul uhum. porque o Onyx, assim, ele errou demais daquela campanha, né? Ele foi assim de uma é, vou falar o português amadorismo. claro, amadorismo, burrice mesmo, tá? Que foi assim inegável. Isso, pro... até para o gaúcho que não queria de jeito nenhum o Eduardo Leite, chegou no momento: a gente não pode votar nisso. não é? Vai ter que ser o Eduardo Leite. Deixa para a próxima eleição Por a gente eliminação, então. Por eliminação, A própria direita, colocando, não posso votar nisso. Não é? Teve aquela questão do. do... Do Eduardo Leite ter né, tentado cumprimentar o ônix uhum. e, e ele virou de. Né, virou, não quis cumprimentar. Depois falou: Ah, eu vou ter aqui uma primeira dama de verdade. tá? E aí foi, é, foi assim, é a piada uma bola, do bola tio de. Do aí né? é aí no, debate, é regaça, né, no debate o Eduardo Leite perguntava para ele qual era o projeto dele. Ele. Não, o meu projeto vocês vão ver no meu governo. É, Era isso isso, que... isso, isso. isso eu vi, aí, Lula. né? Aí Cara, aí foi. Aí, uma... aí Lulu. Aí, aí fez igual o Lula, Sabe, que, tipo, é... Só que o Lula ganhou, né? Lembra a gente falando? Cadê, os, cadê o projeto isso. de governo do Lula? Cadê o projeto do <laughs> governo? A, a, a sorte dos gaúchos foi que o Onyx falou, né? Ele não usou a estratégia de não falar. Porque o, o próprio Lula né, tem, é, a própria equipe, na verdade, tentava conter o Lula para ele. Não, não falar fala. e sentia os, os pontos exatos uhum. ali nos podcasts também a hora exata é. e a equipe ficava né, direto cortando corta, para fa não fala pelo amor de Deus tá porque se falar vai dar problema aí não foi essa estratégia do eu ônibus. Tinha, eu tinha uma teoria de que é. o Eduardo Leite é que faria final com o Bolsonaro eu também estava nisso que cara. o Eduardo Leite ganharia o, o porque ele era mais popular do que o sim. Dória Aliás, o Dória era muito impopular, Não, e o, é, Dória, é a o Dória só do, abacalhou do, do... também, né? o Dória é, só o que só o que só Ele o Rolê, né? Leite tirou o assim, é. que eu que lambança que você o que então, tipo, eu o que eu imaginava era o que eu o que o que do o que do tô o que eu tô com o que era um o e o pessoal era muito impopular fazendo essa parceria com o Eduardo Leite. Eu sempre achei que fosse isso que fosse acontecer. É uma parceria forçada. Aí é. eu quero até que você me diga se isso muito forçada. É. Mas a, a, o a, era o argumento da frente ampla era. que é. o pessoal usou com o Lula, só que nesse caso usaria com o Eduardo Leite, lógico que não deu certo. Mas eu sempre batia na tecla que o Eduardo Leite ele hum. era o um candidato do globalismo. Ah. Por que que eu falava isso? Eu, não é porque eu entendo de globalismo. Ah. Eu queria até que você explicasse. É porque eu falava assim, cara, ele é o nosso Macron, ele é o nosso Trudeau, ele é a nossa Jacinta. Então, se você olha ele, você, você vê que ele é ele, ele é igual o indiano lá que agora está no, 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 no Reino Unido. Isso. Você olha para o Eduardo Leite, ele é a lata do que, do que são esses caras ao Sim. redor do mundo. Você está certo. Entendeu? Sim, você está certíssimo na tua análise. Tá? tanto que é, no governo do, do Eduardo Leite lá no, no Rio Grande do Sul é que a sorte dele o Suano costuma falar nisso né o que acontece no Rio Grande do Sul fica no Rio Grande do Sul ele falou, ele falou que ele também <laughs> isso aqui verdade Suano gosta é verdade. disso Eu isso aqui. mas é verdade gente porque é, uhum. o que o, o, o que o país não sabe uhum. que o o Leite ele colocou várias pessoas de esquerda dentro do seu próprio governo uhum. Tá? Ah, não, mas é que isso é política. Tá, mas. Construção afinal... de pontes. É, construção de pontes. Mas, afinal, <laughs> o que você defende no seu plano de governo? O que você, na verdade, queria implementar aqui? Não é? Você tem, precisa ter uma posição muito clara. E isso no Rio Grande do Sul é, é necessário. Porque ou você é aqui ou você é aqui. Não tem meio termo. Uhum. Não é? E você é precisa apresentar um trabalho muito forte. Então. Calma lá, mas o gaúcho, como assim a maioria ali, desaprovava o governo do Eduardo Leite, por isso que ele estava tentando não é, ir para a presidência. presidência. Por quê? Porque foi feito a imagem do bom, bom moço não é, no país todo, não é um rapaz centrado. Foi prefeito Educado, lá de Petrópolis, é, é bonito. Eu falava sempre isso. Eu falava, é. mano, ele é o galã de novela das seis, mano. Um novo color, <laughs> né? Você lembra é, da, é da campanha novo, do Collor, né? Novo color. É, o Collor bonitão, né? Treinava karatê, <laughs> galã. galã. É. galã. Então, ele foi, foi eleito por causa disso, não é? Agora, ele vinha ali com a, essa perspectiva de ser um bom administrador, de ter feito um bom governo, mas ele era reprovadíssimo no Rio Grande do Sul, isso é um fato. Uhum. É, e ele vem com, a, com essa carga, sim, mais à esquerda, não é? sem dúvida nenhuma, não, não tem como negar. É, mas estavam tentando criar uma outra imagem... No, para o país como um todo. Aí veio o Dória, né? tirou ele da jogada. Acho que para o Dória a melhor coisa que ele fez também foi não se envolver na campanha presidencial. Né? Recuou, até hoje nós não sabemos exatamente porquê, por quê. Né? Né? Mas ele, ele fez muito bem, porque o que aconteceu nessa última campanha enterrou a carreira de muita gente. Tá? Porque muitos vieram nessa na última leva né? é, apoiando o Bolsonaro. Aí chegou nessa outra campanha, achou que o Point agora que a, a, a da vez era atacar, atacar o Bolsonaro. Bolsonaro. Aí viraram a casaca que aconteceu não foram eleitos. Vários. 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 Vários que acharam que já estava ganho, não tô ganho, Sim. já venci si uma vez com tanto esse voto é que a pessoa não é, quando ela é eleita ela passa a acreditar em um mundo paralelo, né? Que isso foi porque ela não é, é a grande responsável. Ela é a, aquela, aquela tipo que a, fala assim: o isso. Bolsonaro só está lá por minha causa. Por minha é. causa. Exatamente. E, ela, e ela faz questão de se cercar de pessoas que reafirmam isso. Reafirmam isso, isso. isso, exatamente. E aí não, você é o máximo, foi tudo por sua causa, vai que você tá, tá dando certo. Tipo essa artista. Isso, tipo artista. tipo artista. Então, o povo assim, não aceita essa oscilação. Uhum. Pode ser que daqui a uns anos essas pessoas voltem. Tá, tudo acontece na política, não é? Mas perderam a possibilidade de reafirmar as suas posições. Afinal, você acredita em quem? Você não precisa, não é? Tá, eu sou de direita. É, será que você precisava mesmo ficar ajudando a atacar determinado candidato, é, ao invés de se concentrar em um outro tipo de estratégia, não é? Que era bom. Afinal, você defende o quê e é contra o quê? É? E parte para isso. Uhum. É? Depois, aí você vê como é que você vai lidar com o governo que foi eleito, se você concorda ou discorda. É, né? Muita tem gente foi relacionar. eleita só porque calou a boca. É, mas é difícil. Mas a Exatamente. mídia, mas a mídia Sim, cobra um posicionamento também. A mídia ela fica no pé do cara e fala assim, Ei, você concorda ou não? Mas né? isso tem só para ca cargo majoritário. É. É? Que é pra o caso cargo... do Tarcísio é, toda hora até é hoje. Isso. Até hoje é. o Tarcísio está toda né? hora... Tipo, o é. Bolsonaro, Bolsonaro ele fala. Mas pro Mas... legislativo, não. Sim, não, não, pro é? legislativo não, isso é fato. Mas é mais pro, pro executivo, isso. realmente, uhum. que fica essa cobrança. Aí, assim, voltando um pouco nessa questão dos presidenciáveis da, da próxima eleição, fazendo um retrospecto da, da última eleição, no mesmo ponto que a gente está hoje, né? Quem que a gente tinha de projeção para a próxima eleição? A gente tinha o, o Bolsonaro, que era o presidente então, é, tinha o Ciro. A gente não tinha muita Sim. opção, assim, né? Não. Hoje a gente vê um cenário muito mais limpo. O Zema Sim. era uma opção também, mas era ainda uma incógnita é, se ele espontou, ia fazer um bom era. governo em Minas e se Exato. ele ia querer se reeleger. Mas hoje o cenário é muito mais limpo, né? É muito mais positivo. Com então, certeza. Eu imagino a gente realmente passando uns, uns, esses quatro anos, um amargo, mas daqui quatro anos, se tudo manter do jeito que tá, a gente tem uma boa. Uma boa disputa, vai. Eu já, eu já acredito que a gente vai passar dois anos bem ruins. Com certeza. E os outros, do, os outros, os outros últimos dois anos, o Lula excesso. vai investir pesado em, em. Fazer mais ou menos o que a Dilma fez. A Dilma fez isso no, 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 no mandato dela. A gente pegou dois anos ruins, mas porque ela pegou já a zica do, do Lula, finalzinho é. do Lula, ele conseguiu. Ele conseguiu terminar ali estabilizado. Deixou só mas só Boiano, É, né? deixou, deixou boiano, mas. Com a boia com um furo, <laughs> entendeu? É e a boia começou a afundar com a Dilma. E aí ela pegou dois anos muito ruins, mas nos, do, nos outros dois anos ela fez um monte de coisa. Aquela coisa da conta de que é o, que é o mais vivo para mim, é da conta de luz ter ficado muito barata, sim, gás ter ficado barato, mas em compensação a conta chegou depois na depois. reeleição dela. Eu acho que a gente vai passar por isso. Você acredita que se a gente passar por isso? O povo acaba caindo nessa, nessa cilada de novo, porque assim o Haddad será o ministro da, da Economia. Ou seja, se a coisa melhorar, ele vai bater no peito e dizer: porra, é o Haddad que é, que é o cara. É. Entendeu? Eu acho que isso vai depender muito de como o Lula vai conseguir se relacionar com o Congresso, que parece que está truncado e muito difícil. Uhum. Né? E para ele conseguir né, é fazer tudo o que ele gostaria, justamente para a população com algo que diz ah ele fez determinada coisa mas na verdade quando a gente vai avaliar isso não significa nada tá é, ele vai ter que tentar negociar cada vez mais e como ele vai lidar com isso parece que os cargos nas estatais não vão ser suficientes uhum. tá? Sim. ele já que está já tá gastando tudo agora ele já exatamente está gastando, ele tá gastando ele tudo tá... agora ele está gastando tudo agora como é que vai ficar daqui gente só começou o governo é, não. Tá come... começou agora. Como é que Tem ele vai nada. lidar nessa relação até o final? Então eu acho que vai ser uma relação bastante difícil para ele conseguir não é, é, executar algo que efetivamente ele possa falar como um grande resultado ou uma narrativa. É claro, PT é PT. Uhum. É? Eles vão trabalhar muito é, em narrativas, tá? contra, sei, contra... É a direita, não é contra Tarcísio, vão tentar não é, assassinar reputações. Isso não, é fácil, Para mim, é fácil. a greve dos metroviários foi o melhor foi, exemplo mano. disso. ouve Quando você ouve, o, quando você é. ouve os caras na, ali naquele, naquela hora do palanque, é muito mais queremos desestabilizar o Tarcísio Isso. do que queremos. Coi, coi, é, Condições melhores para os metroviários? Aí você olha e fala, porra, então você está ligando claro. pela coisa errada aí, hein? É. Tá confuso é. isso. Quando você vê essa briga aí com o Banco Central, por exemplo, o que é isso? Não, é nada, não passa de narrativa para dizer, uhum. ai, ah, sabe, os, os banqueiros não quer que o país não Ou é seja, bem... se você não fizer nada, a culpa é do banqueiro Exato. Rico. É. Não, não, é conseguir. Não, não consegui. Não consegui fazer o banco dele. Não né? Exatamente. E aí, você tra traz que tipo de alternativa? Então, eu tenho a esperança que esse modelo aí ele vai esgotar né? e aí a gente consiga ressurgir né? à, à direita com esses novos personagens que vêm com uma credibilidade já de governo testado. Uhum. Né? Porque a gente precisava disso ter pessoas com credibilidade e que já tenham feito um trabalho que foi testado e aprovado. Exato. Né? Não adianta só surgir uma liderança, essa liderança precisa ter. Um histórico ali. Agora, é claro que não vai ser fácil, porque o PT, especialmente o Lula, vão trabalhar muito em cima de narrativas e de tentar ali construir também a, a nova liderança. E quem vai ser essa nova liderança? Quem Será você que... acha que vai ser? Alguns falam no Haddad. Eu né? chuto o Guilherme Bolos. Eu, eu não consigo ah, ver o Haddad eu liderando. A, eu nada, acho que o Haddad mano. tem mais um perfil nacional, né? mano. Eu acho. É, então, Nossa, eu cara. não eu acho o acredito mais... que eles vão trabalhar no Bolos, tá? Porque o PT é, é PT eles, não, não é, querem eles também. querem ter sempre o seu candidato. Uhum. Eles não vão se aliar e o Bolos é querido, não. Eles vão querer ter o próprio candidato. O Boulos que ele que está achando que o Lula vai apoiar a candidatura dele à prefeitura. Não vai, com certeza. Você também não acredita não, nisso? Eu imagina. não acredito nisso, mano. Não. Eu acho que o PT vai ter um candidato e na segunda. Não, no segundo turno Sim. é que talvez o Lula Isso. apoie. Mas assim, não vai ser um apoio. Ferrenho, é, que vem mesmo. o Tato, Ferrenho. que vão tentar... Eu também chuto o Tato também. Vão tentar o Tato, por mais que ele não tenha ainda... né Claro, é aquilo que eu falo. Né? Dinheiro ganha eleição. Então, uhum. eles vão colocar muita, muita grana, grana, grana na campanha do Tato né? para tentar fazer com que a população como um todo conheça ele, porque ele é um cara desconhecido para a população no geral. É, né isso uhum. não é, é todo na, mundo... na norte, se não me engano, é a área do, do Tato. Sul. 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 Zona Sul. Uhum. uhum. E, e ali ele vai precisar trabalhar muito a imagem dele. Mas jamais vão apoiar direto o Boulos. Muito possivelmente, como você falou, é segundo turno. Né? É, é, é aquilo, né? O Lula falou... Porque o, por quê? o, o Boulos, ele, tava, ele ficou muito em alta na última é, eleição sim. aqui. Nossa, a, a estratégia de campanha... Bizarro, né? Ele foi o mais, o mais bem votado aqui de São Paulo. Sim, foi. Foi o Boulos, né? Foi. E segundo no Brasil, se não me engano. Ele só perde para o... Pro Nicolas. Exatamente. Nicolas, ele só perde pro Nicolas. É, é muito louco isso. E, e ele conseguiu, na, na campanha para a prefeitura, também trabalhar muito bem uma estratégia de rede social. É, eu tô... Olha, quantas vezes eu não falei isso? Anormal. Anormal. anormal, anormal. Eu acho que foi, nos últimos a melhor campanha em foi. rede social, assim, de estratégia. Que foi executada. É, mas é eu acho que. que é, mas é, é... o eleitor dele está na rede social. Não, mas, mas é não diferente. É só isso. Ele usou, ele usou, <laughs> o ele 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 usou ali, métodos. Sim. Ele usou métodos que os anti-horários não dominam. Isso eu achei muito louco. Exatamente. Ele usou métodos que o pessoal da direita domina. Ele não trouxe... o pessoal anti-horário. Ah, é não. exatamente isso. Ele trouxe um estilo gamer tá, para a campanha dele. Uhum. Isso tem vários estudos já que foram publicados, principalmente nos Estados Unidos. Tá? É do impacto da dessa estrutura e do designer gamer para uma campanha. É claro, né? Você precisa ter ali ali, ali um, um candidato que consiga se enquadrar dentro da, dessa estética gamer, tá? Para isso dar certo, porque por exemplo, ai, como é o que é Ciro o Gomes. Não, Ciro, Ciro Games? É, tentou o Ciro, Ciro Games, é ah, terrível, tá? Não, mas Ciro o, games cara, é... o próprio ele... o próprio mamãe falei, ele utilizava uns cards, Sim. tá? É, de jogos também, de RPG. Mas já pro, é, pro, pro, pro Kataguiri funcionava. É, porque. Então, porque o Katagiri é mais nerdão. Quem trouxe. <laughs> mais nerdão. Quem trouxe isso para o Brasil foi o MBL. Uhum. Tá? Foi o MBL que trouxe essa estética gamer e a lógica gamer. Porque eles entenderam que você é, seguir nessa estratégia era o que tinha mais impacto. E o que conversava mais com a juventude também. Sim. Tá? então tinha essa lógica o aí eles trazem um pouco do retrô né para pegar um público mais velho que foi exatamente o o bolos pegou a cartilha foi. ali o e Boulos não usou nem artista irmão isso, isso, é, isso é foda, você Exato. não usar nem é. artista. Não usou. Que normalmente é o que o pessoal da esquerda faz. Isso. Tá, acho usa, que. Usa, tá, tá, usa o pessoal da falo, Globo. Por isso que eu falo que a estratégia não foi do, do, do pessoal de esquerda. O pessoal de esquerda já tinha falado: ah, vamos trazer o Caetano, vamos trazer os isso. artistas isso. padrões não. ali de trazer. O Boulos não fez isso. E, um, é... pô, foi bem pontual tipo, ah, eu vou fazer Sim. uma live para ajudar o Bolos. Mas no dia a dia. E outra, ele foi pro chão coisa Exatamente. que muitos cara de direita não fez. Mas ele bastante. já E ele já tem esse costume, né? Ele já estava ali, né? Exatamente. E, e aí, quando você traz a lógica gamer, o que é? Você está dentro de um jogo e nós vamos vencer. Tá? Então, toda a estratégia não é só a estética. Uhum. É a estratégia de toda a campanha que vai ser executada dessa forma. E a questão do impacto psicológico que isso tem nas pessoas. Né? Porque aí você tem a caminhada também presencial. Tá? Gente, parece maluquice, mas tem vários estudos que mostram aí qual é o impacto da lógica gamer numa campanha. É muito louco isso, mas é verdade tanto que, por que que se apostava tanto em jogar? Como é que é aquele joguinho lá, esqueci agora daqueles fantasminhas que ficavam lá, é... aí eles, aí marcavam Among encontro. Among Us, né, é, Among Us. Exatamente, Among Us. Among Us. Então, a campanha inteira, isso é. virou uma febre de você participar, Sim. porque trouxe os jovens que estavam mais afastados da campanha e ali dentro dos games Passaram a ter uma campanha paralela também. Renata Araújo até lembrou aqui, ó, Até cisterna ele inventou. Até cisterna ele inventou. Não, mas olha, olha que louco isso. Olha, olha o poder de comunicação do Boulos. É. Ele faz um, um, um comercial falando de uma coisa que está acontecendo com o MTST. Ele mostra uma cisterna, que na verdade era. Um... Aquilo não é uma cisterna. Cisterna é o que o Lula fez no norte. Sim, sim. Ele fez. Ele pegou uma caixa d'água. É tipo assim: é um telhado, uma calha que tem. É destino para uma caixa d'água. Isso. Depois ele mostra uma, uma casa de pau a pique e diz que é construção bio... Bio alguma bio coisa. De... Não é biodegradável, é outro nome que ele usou lá. Mas que tinha Sustentável. Bio sustentável. Bio sustentável. Biosustentável. Biosustentável. Aí depois eu olhei, aí eu olhei assim... E quando eu assisti o vídeo, eu falei assim... Cara, mas não, não tinha concreto para pelo menos fazer um chão... O chão tá de, de, de barro. De barro, Tudo né? bem pois que a parte é. da, que você vai plantar não precisa de concreto mas... Não, mas e aquele tipo de construção, negão, é, é, é algo que é muito prejudicial à saúde. Sabe, é, o risco da pessoa pegar uma doença de chagas não, é muito mas grande. O louco, o louco é o seguinte: no sul, eles criaram um novo jeito de fazer a casa de pau a pique, mas do mesmo jeito. Sim. Barro, caramba ali, pá, bambu e tal. Mas eles estão rebocando. Isso. Que é isso. uma nova tecnologia que você reboca, vira uma. Você não, você não disse do que era tijolo, do que Você não sabe o que é o meio, o núcleo, você não sabe o que é. Exato. Não. Você não onde você como. reboca e tudo. Só que a dele não era. Só que o jeito com que ele comunicou no vídeo, o jeito que o vídeo foi feito. Eu olhei assim e falei, cara, se, se você não prestar atenção. Tipo assim, isso, porque ele, ele envolve você no é. vídeo. O Boulos tem ele esse dom, velho. Ele tem, Várias mãe. vezes eu já falei isso, porque só é, o pessoal, o pessoal, tem, pessoal tem o dom, me zoa. Entendeu, e não é à toa que ele foi se moldando na campanha para prefeito. Uhum. Ele foi deixando de lado alguns assuntos, não é que todo mundo sabe qual é a posição dele, que são mais radicais, para tentar se moldar. Porque nós sabemos que... Porque não que... Era uma campanha socialista. Exatamente. É, não era uma campanha é. socialista. Exatamente. E aí ele foi. algum alguma, Alguns amigos meus até falavam o seguinte: nossa, tem a ver alguns lugares que o Boulos passava para. Ele até um grande conservador. Então, eu falei isso. Eu falei isso também. É, eu falei né? que ele. Ele, é. ele não ia. Ele deixava a camiseta vermelha de lado. Ele não, conversa, ele não falava sobre invasão de terra. Isso. Ele não falava sobre desencarceramento. Exato. Entendeu? Ele, ele conversava sobre o quê? Sobre segurança. Sobre moradia. E moradia não significa vamos invadir aquele pedaço de terra não. ali que está vazio. Não. Sim. Moradia. Programa habitacional. Educação. Entendeu? Vamos, vamos criar mais saúde, vamos tentar criar uma creche aqui, outra ali. eu olhei assim e falei, cara, mas. Tipo assim, todos os políticos deveriam estar fazendo isso daí. Entendeu? Mas aí é aquilo que eu falei antes, né? É o poder do dinheiro. Uhum. Gente, ele quase levou essa prefeitura. É. Ele quase levou a prefeitura. Eu não duvido nada ele levar aqui, se começar uma, uma briga ali entre, entre Ricardo Salles, Poiti é. e, e. Ah, sim, e, o Ricardo, Ricardo Salles, Nunes, verdade. Ricardo é. Salles Poiti Nunes. Tinha, tinha me esquecido. Tem o Ricardo Salles também. Ele é um nome polêmico. Uhum. Né? Muitas pessoas não gostam dele. Mas é o que eu observo do Ricardo Salles é o seguinte: ele tem. Ele, quando você ouve tá, as propostas dele, você vê coerência. Né? Mas é aquilo. Se focou tanto em detonar a imagem dele, que eu não sei até que ponto ele pode ter uma aceitação aqui na cidade de São eu, Paulo. Eu acho que ele vai pesar muito na segurança. Segurança. Mas é. ele vai ser prefeito e a segurança está envolvida com a guarda. Civil Metropolitana. Exato. E era uma coisa que eu lembro que eu perguntei para todos os candidatos, que é o seguinte: por que, que a Guarda Civil Metropolitana não age como PM? Ela só age, com, assim, lógico, no interior ela age como PM, mas, tipo, aqui em São Paulo, em São Paulo mesmo, ela é mais segurança de patrimônio, patrimônio segurança isso. de patrimônio. E eu vejo, o, eu vejo no. não sei se é a pauta dele, mas eu, eu enxergo que é o que ele vai pesar muito, é nessa coisa do, de fazer o tolerância zero aqui em São Paulo. E esse discurso vai é, pegar. Esse, Olá, esse né? discurso, com, esse discurso esse vai pegar. Aqui, né? Entendeu? Porque aqui, São aqui São o negócio tá, do... aqui tá o... demais. Aqui não interessa mais. Antigamente você tinha pontos aonde você tinha que tomar cuidado. Hoje, São Paulo inteira, você tem é, que tomar cuidado. Cara, é, você, você sai, você sai tá. de metrô na Paulista ali, sai do metrô, né? Na Paulista, você não pode estar com o celular bubiado. Você não pode estar com o celular é. ah, Eu vejo o Ricardo Salles tá mais preparado que o Poit para uma uhum. prefeitura. Por quê? Uh, o Sales ele já passou por vários cargos, tá? Ele já foi secretário aqui no governo do estado, ele já foi ministro, é deputado, enfim, ele tem um conhecimento mais amplo do que efetivamente você precisa fazer, dos tipos de relacionamento que você precisa ter também. O Poet eu acho que ele vai ser uma liderança que ainda vai ser construída. Uhum. Ele tem um potencial muito grande e muito bom, uhum. mas é, eu vejo aí, aí falo assim, ah, mas é, ele é jovem, é, e eu também sou nessa linha, sabe, é a prefeitura de São Paulo, não é qualquer prefeitura, e por mais que ele seja um jovem muito bom, ainda precisa passar é, por outras experiências até ter nas mãos uma prefeitura que é de São Paulo. Eu diria que uma prefeitura como São Paulo, se não é para fim de carreira, tá, é, deveria ser algo bom, para o meio ali da carreira da pessoa, na né? política, para um né? outras. Não, não é nem alavancar para um outro nível, tá? Porque eu acho que São Paulo é um outro nível. Já uhum. <laughs> é um patamar Paulo já bacana, é, né? É um outro patamar a cidade de São Paulo. Então não é algo assim, ah, é a primeira experiência, é, sabe. Vou entrar. Tanto que teve um, um rapaz jovem que queria sair lá para o Solidariedade para vir para a Prefeitura de São Paulo. Ah, o, Aí, meu, o Grandini. É. O Grandini. Ah, o Grandini. Eu, assim, eu chamo isso de É irrespon... verdade. Ele, ele, Mas ele já desistiu é. já? Não, ele, ele deu essa notícia, eu estava com ele lá no Monark. Terminou é. a, o, o bate-papo, saiu na, na Folha. Na acho Folha. Que foi, Sim. Na folha eu homem. chamo isso de irresponsabilidade. Uhum. Tá? No caso do Poit, é, ele está criando a imagem dele, tá? E ele está criando a sua experiência. Ele está certo de vir, tá? Mas não é alguém que vai vir para tentar ganhar efetivamente. Uhum. Já o Salles, ele já tem uma experiência mais ampla, não é que mostra ali que ele tem uma capacidade para assumir uma prefeitura de São Paulo. Eu particularmente sou uma pessoa que prefere ter nesse tipo de cargo alguém que já tem uma experiência acumulada consolidada. Tá, e que eu saiba quais são, o, quais são as linhas, as diretrizes que essa pessoa realmente defende. Né? Então, ali a gente já tem o, o que é o Salles e, claro, um, algumas linhas do que ele pode entre, defender entre aqui. Entre Ricardo Salles e Ricardo Nunes. Ricardo Salles. Mesmo Ricardo Nunes já tendo assumido agora a prefeitura... E ela nem pensou, velho. É. é? nem pensei. <laughs> nem pensei, Salles. porque eu, eu não vejo que... É, ele, na verdade, herdou a prefeitura uhum. do Covas, Tá? É, e de uma forma que eu acho que foi irresponsável antiética todo mundo sabia que o Bruno Covas ele já estava numa situação que ele ia morrer não era gente colocaram um botox nele pra você acha tentar... que tipo, ele, ele entrou como vice na reeleição já foi, sabe, foi forçada a campanha já. foi forçada a campanha do Bruno Covas sim para se ter ali ele como não é? depois o Ricardo Nunes para ele assumir. Então, é... e ali o que, que Qual era o legado do Bruno Covas? Eu não considero, tá com todo respeito, que tenha sido uma gestão boa para a cidade de São Paulo a gestão do Bruno Covas. tá E aí vem o herdeiro, o Ricardo Nunes. Que eu também não vejo resultados que a gente possa dizer assim. bom Ricardo Nunes fez isso. É, não a gente vê. não consegue ver isso. Não, eu, eu, particularmente, não vejo nada, assim, consolidado. Aqui em São Paulo, a gente, não, a gente No Brasil, eu vejo que a gente foca muito no... Pelo menos ele não roubou. <laughs> só que aqui em São Paulo, a gente exige mais. É. Tipo, pelo menos ele não roubou, é sua obrigação. Aqui em São Paulo, a gente não enxerga assim ainda. Gente... E a gente quer ver mais. No caso do Bruno Covas... Negão. Eu só lembro dele como o cara que soldou porta, irmão. Pois é, e exatamente. Aí, e é um péssimo, um péssimo colocou... jeito de você lembrar gente, do cara. ele colocou estacas... Não é? É, abaixo dos viadutos. Vocês lembram eu, uhum, disso? Lembro, sim, sim. Pra quê? Para resolver o problema da população de rua. Saber, isso Já era na lógico. gestão dele, não era? era do Bruno não, Covas ainda? não, não, não. Foi, é, foi Bruno Covas, na verdade. É. Foi Bruno é, Covas. De, de foi o te Bruno Covas, Bruno Covas Bruno, que fez Bruno isso. Covas. Qual era a lógica? Resolver a situação da população de rua. Gente, eu nunca. É, a criatividade é tanta que a gente não consegue nem acompanhar qual é essa é bizarro, lógica. É bizarro. É bizarro. É bizarro. Sabe, a, a pessoa acha que fazer política pública é, sabe, você teve uma ideia mirabolante e não teve um ser, é um assunto. É os puxa saco. que, que dizer... fossem. Oh, peraí, tem loucura aqui, né? Prefeito? Até viu, né? Mas Olha... e o medo de chegar e falar, é. ah, você pela tá... tá tá janela né? <laughs> Exatamente, né? Porque depende daquele cargo. A maioria dos cargos é. são comissionados, você tá aqui, aí você é mandado embora sem direito algum, uhum. né? Com uma mão na frente sim, e outra atrás, sim. que não tem direito algum consu... é, cargo com... é, comissionado, né? Sim então olha foi para mim foi esse eu lembro disso não né? infelizmente é, é, é essa percepção que eu tenho do, do bruno do, do legado ali do governo do bruno covas não foi veio o ricardo nunes negão eu moro em moema hoje tá recentemente nós tivemos aquela chuva uhum. eu via os carros boiando eu olhando ali tá uma senhora morreu afogada quem, quem diria que que você está lá, no seu dia, em Moema, andando né, com o seu carro, e você vai morrer afogado em um dos bairros né, mais, mais, mais de caros, né? caros de São Paulo. Sim. É. Então, se Moema está nesta situação, quem dirá os demais bairros, os bairros da, da, da periferia? Tá? Sabe? São, são essas coisas que não, não têm lógica. Ah, que falam assim. Ah, e o Ricardo Nunes. Ele foi visitar Moema e não foi no Capão Redondo, que passou por uma situação uhum. ainda pior. Né? E aí, por quê? Porque né, ele precisa dar uma justificativa ali para a gente, né, de Moema, mas o Capão, Capão Redondo, ele não. não foi lá. Entendeu? Então, qual é a, a situação? O que, que ele realmente fez? Não vejo. tá? Nós precisamos, sim, de pessoas que deixem. E, gente, dinheiro não falta na prefeitura de São Paulo. É, Isso que. Não falta. O caixa. É, e qual é qual é o grande problema você ter gestores que não sabem gastar olha que absurdo gastam errado ainda por cima não é? e, e, e assim e, e, e o problema é como, como que esses caras chegam lá exatamente olha o Ricardo Nunes por exemplo você teve a negociação toda ali para a campanha do Bruno Covas todo mundo sabia que ele estava naquela situação que ele poderia morrer a qualquer momento. Uhum. Não, foi jogar. não, não isso na, sei, cara mas na assim, campanha. É, não, é, mas o foi que eu falo assim. Na na mas eu falo não só dele ali, mas quem tá em volta dele. Tipo, as escolhas de quem tá em volta dele. Ah, você é, disse é, do secretariado. É, exatamente, que, porque ele também, não faz essa gestão da grana sozinho, né? Também isso é, é é a forma como você negocia com os partidos. Porque você tem ali é, os apoios. O que o Ricardo Loni está fazendo agora? Fortalecendo as subprefeituras, algumas até teve troca, tá? Porque eles estão fazendo campanha já. Uhum. Alguns vão até perceber essa movimentação, tá? Dos subprefeitos ali, algumas não é que tiveram algumas mudanças para começar a atuar um pouco mais com zeladoria, não é? Aparecer mais nas redes sociais, para falar mais do Ricardo Nunes, não é? Então a gente tem essa, essa composição essa de é, poder mesmo. Como ele vai se aliar a outros partidos e os cargos que entregam. É, é isso que. que... Eu, eu acredito que o grande divisor de águas aqui em São Paulo vai ser, não vai ser quem o Bolsonaro vai apoiar. Vai ser quem o Tarcísio vai apoiar. Com certeza. Com quem, certeza. Tá, porque aí vai, aí vai ter aquela, aquela conversa junto ao Kassab. Exatamente. Okay. Aí aí onde hum. o bicho pega. Se é o Tarcísio aí. vai apoiar ou o Ricardo Nunes. Ou o Ricardo Salles. É isso mesmo. No final é acho isso, que a briga é mais é. É, e mais aí o, o Ricardo, o Ricardo Sales, ele precisa se provar em São Paulo, uhum. né? Se provar um nome viável para São Paulo. Ainda tem isso, né? E ao longo do tempo ele conseguir mostrar afinal, ele vem para São Paulo, né, para assumir Hoje a ele prefeitura tá para quê? Ele está como federal. Ou seja, a maioria dos discursos dele vão ter que ser voltados para São Paulo. Para São Paulo, né? para os problemas de São Paulo. Uhum. Então, ele vai ter que deixar um pouco de lado não é, o estilo um tanto mais ideológico. Tá? É claro que ele vai trazer esse, essa, é, com ele isso também, mas falar mais dos problemas concretos. E ele conhece conhece São Paulo, não é alguém. Não é não quem, um forasteiro. Né? Não é um forasteiro. Eu, eu, eu consigo enxergar o, o Ricardo Salles falando muito da questão da segurança. Também consigo. Eu consigo. consigo. Para mim, é, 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 para a pauta que vai, ele vai vir com o pé no peito. E é a pauta mais forte da direita, né? É. A, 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 é a... a direita se, se baseia muito na questão da segurança. E eu né? acho que, é um que ele vai trazer também. Eu acho que ele vai sair é. dessa coisa da cracolândia também. tipo Normalmente, o cara, quando ele é candidata a prefeito, ele, que ele é ama a cracolândia. cracolândia. Ele quer ir na cracolândia, é. aí ele dá rolê na cracolândia, ele tem um milhão de soluções para a cracolândia. Eu já não vejo o Ricardo Salles fazer isso. Eu vejo o Ricardo Salles pesar na questão do, do assalto. Tolerância mesmo. zero. Né? É, eu vejo ele pegar na, na, na questão do assalto. Também Entendeu? acho. O... Também acho. E, e mais do que isso, é né? claro, ele vai ter essa a pauta que é o carro-chefe. É. Né? Que possivelmente vai ser a segurança. Mas ele vai trazer outros temas também que vão trazer bastante polêmica, como a questão do meio ambiente, né? o que isso tem uhum. em relação aqui com São Paulo. Mas pegar os temas mais, sabe, por exemplo, ah, as enchentes. Tá? O que está acontecendo? É, a questão de negócios aqui em São Paulo também. Né? O que trava, o que não trava. Sim. Ele é alguém que habitação. tem esse... Habitação. Ele tem esse conhecimento. Então, não é alguém que vem, que ainda precisa se preparar para falar de São boa, Paulo. Hein? Porque, de um lado, você tem o bolos, entendeu? Que, que, que vai pesar na coisa do... do... Não da invasão, que é, tem isso também. O Boulos político não pesa na da invasão. Ele vai pesar na, na coisa mais, sei lá, do... De você dar o, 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 o apartamento ali de CDHU, ou a casa do, do. Singapura, eu não lembro se é casa, mas tipo. Esses, esses programas mais assim. O Minha Casa Minha Vida Faixa 1 ali. É, e eu que quero é. ver como que o Sales vai se sair nessa hora. Porque a pauta da segurança é fácil para ele e é. difícil para o Boulos. Entendeu? É. Já a pauta da habitação já, já inverte. Mas o Boulos, eu acho que ele vem numa pauta da habitação muito mais no ideológico e no lúdico do que de solução prática. Do que de solução pr... é. a, Agora, é... talvez o Salles, se ele tiver um, yeah. um plano ali bem, bem bolado, Bolo... saiba é. ele saiba, é, saiba comunicar isso. Exatamente. Boulos, e ele, ele vai quebrar o Boulos é, em todos os pontos O Boulos pontos. ele se molda. Se você é. ver, ao é, longo também. da campanha para prefeitura dele, ele reduziu o escopo ideológico, principalmente em TV e rádio. Tá? É, e para tratar pontualmente da questão habitacional, pegando, por exemplo, é, lugares no centro de São Paulo que não é, estão vagos, não é, que poderia fazer retrofit, não é, que é uma reformulação, uma reforma uhum. ali naqueles prédios para ser utilizado como habitação social. Tá, são algumas, alguns discursos pontuais que o Boulos utiliza para tentar tirar o aspecto ideológico. Mas a gente tem que sempre relembrar quem é o Boulos para a população. Sim, é. Isso não pode ser esquecido. Esse é o desafio do Ricardo é. Salles, e ficar só no. no, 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 no eu não. acho que ele, ele tem que sair do da, da. Tipo assim, ele não pode olhar para o Boulos como ele olhava para Amanda Klein. <laughs> eu, eu acho que ele não pode olhar para o bolso você <laughs> fala. É tipo assim, às vezes, às vezes, ele passava um pouco do, do tom do que limite. eu acho que para São Paulo não vai ser legal. Sim. Mas o Sales ele tem esse problema mesmo. Para São Paulo e Você vê que não vai ele, ele legal. às vezes perde um pouco o tom no estilo bolsonaro. É, tá ligado. É. E para São, eu acho São acho Paulo que ele, ele pega ele mais perde pesado isso. Isso. até. Então. É, eu acho que ele sim. pega mais pesado. Se ele não moldar. Eu acho, isso. eu acho que ele vai ser sensacional na pauta da segurança. Eu consigo enxergar isso no, no Ricardo Sales e eu acho que ele vai ter problema. Quando a pauta for, for habitação, que é onde eu acho que o bônus vai pegar pesado. É, olha, a gente tem. Né, na, São Paulo, o estado de São Paulo, ele é majoritariamente conservador. Uhum. Então, dificilmente, gente, só um milagre para o PT ou para a esquerda chegar no governo do estado. Mas aqui na cidade de São Paulo, nós temos né, uma parcela grande é. da população progressista, né? Principalmente nos bairro boy. É. Dá um um Lê, boa, mesmo né? é um bom exemplo. Moema, é, os, os, o, Moema uma, é um bom exemplo. Marcelo brinca ali, os Guevara de Moema, é. sabe? É, Vila Mariana, Vila. Uh -huh. <laughs> Todas as Vilas que a gente conhece Olímpia. ali. Vila Olímpia, Olímpia, principalmente, não é? E a gente tem isso ainda forte. Por isso que às vezes chega ali na reta final, acaba ganhando ali o. o a, a, aquele cara, sabe, que que não se posiciona de uma maneira mais forte, sabe? Que vai ganhando ali caladinho, que foi uhum. o que o Bruno Covas fez. É, ele ganhou calado, tá? Ele aparecia pontualmente, evitava algumas aparições, tá? Que essa é a grande estratégia de alguns hoje, né? Por isso que eu acho ganhar... que chegar forte é legal, chegar escandaloso é. não. Exato. Chegar forte é legal, o povo vai gostar aqui em São Paulo é. agora. Chegar escandaloso Gritando, Exato. fazer muito Porque para aí, pele, que, agora, aí né? vai dar munição para o Ricardo Nunes. Porque que o, o que o Ricardo Nunes fa faz? Ele pode não ter feito nada de relevante para a cidade de São Paulo, mas uhum. ele fala: nós precisamos de uma liderança equilibrada para a cidade de São Paulo. <laughs> é exatamente e, isso. Aqui e aqui funciona e aqui funciona nós funciona. precisamos do equilíbrio não está fazendo nada sabe? mas está é equilibrado está equilibrado é está tá na, tá tá na, tá na média está na média Dani né? tem algumas perguntas aqui ah. que o pessoal está mandando ó, Felipe Pereira essa daqui dele é complicada Ixi. ó pelo menos para mim né para você deve ser sussa olá pessoal boa noite fico pensando se no Brasil queremos o welfare state welfare state Antes de trabalhar e crescer, como recém-formado quer ganhar como diretor? O que é welfare state? <laughs> o é? o estado de bem-estar social, né? Uhum. É... Isso é verdade, né? O pessoal já está na faculdade, já até quer ganhar como diretor. Ah, isso aí existe, mas é, é algo. Desculpa, qual é, o no... qual é o nome dele? O dele é o. Calma aí, voltes. Caramba, mano, sumiu aqui. Sumiu? Não tem problema. Eu achei aqui, é achei, achei. É o Felipe, Felipe Pereira. Olha, é, Felipe, realmente, como o Negão disse, é uma pergunta difícil. Tá? Eu vejo, por exemplo, vários amigos empresários, eu também me incluo nisso, é, na dificuldade tá, que você tem é, de, de contratar. Tá? Porque você contrata é, e a pessoa... Uh, não atende, ou não atende os requisitos, ou não quer fazer as atividades. Enfim, é muito difícil hoje você é, conseguir manter o negócio. E aí você tem que fazer investimentos que você paga na CLT, não é? na verdade, você paga o dobro do salário. Não é? O cara uhum. recebe aquilo, mas você está pagando o dobro. E muitas vezes não quer se empenhar. Ah, não é minha empresa, estou aqui para fazer o basicão. Não é? aí, aí eu falo, gente. É, eu sempre, assim, eu desde o, trabalho desde os 17 anos, tá? Sustento minha casa desde os 17 anos. É, e eu sempre corri atrás das minhas oportunidades. Eu chegava, olha, eu posso fazer isso, isso e isso. A gente pode empreender, a gente pode fazer tal coisa. Vamos lá, vamos lá. E pega e faz, tá? E corre atrás. É claro que... É, a gente não pode, Felipe, reduzir é, e colocar isso como na verdade se fosse todo mundo. A gente tem sim essa dificuldade, tá, no mercado de trabalho hoje. Uhum. Isso é fato. Mas quando a gente vê o povo brasileiro como um todo, é um povo muito trabalhador. E eu acho que o, o grande problema é a pessoa precisa viver o dia a dia dela ali, como a gente estava falando, negão, passa duas, três, quatro horas para conseguir chegar no trabalho. Muitas vezes não é uma vontade da pessoa. A pessoa já chega no já trabalho, quebrado já, ela já né? chega cansada, quebrado, meu amigo. Então o que ela faz? Bom, eu estou fazendo aqui, estou recebendo aquela pancada. Aí ela sabe que depois, se acontecer qualquer coisinha, ela vai demorar mais cinco horas para voltar para casa, tá? Só nisso aí parte da vida da pessoa foi dela sair de casa para ir para o trabalho, do trabalho para ir para casa. Não. alguns ainda têm filhos e não conseguem dar atenção a esses filhos uhum. não é? você vê como que é, qual é a, a loucura é? E, e aquilo eu vi eu falei até antes não é? das pessoas elas reagem às, à vida elas não vivem tá? isso é o mais triste né? e a qualidade quando a gente fala de governo pessoal é, a gente precisa entender a, qual é a, a qualidade de vida qual é o impacto disso para as pessoas qual é a qualidade de vida que elas estão tendo na pandemia, Negão, é, eu fiz a seguinte, a seguinte pergunta para os meus alunos. Gente, é, o que aconteceu de bom com vocês nessa pandemia? Teve algo? Tá? Teve a tragédia, está todo mundo numa situação, porque a gente estava um baixo astral, assim, estava difícil da aula, sabe? Uhum. Eu falei, teve alguma coisa de bom? Porque eu estava falando sobre felicidade tá? e políticas públicas. Aí uma aluna falou assim, e ela chegou na resposta de primeira que eu queria. Aí, ela falou assim, Dani, tempo. Aí eu, como assim? Ah, eu pude voltar a pintar, a tocar, coisa que eu não fazia mais. Coisas que eu gosto, sabe? Eu pude voltar a fazer, é, que antes eu não podia, porque só de trajeto, indo para lá, indo para cá, é. não sei o quê, parará, não, não, não tenho mais a possibilidade de fazer o que eu realmente gosto. E aí que eu peguei. Internacionalmente, tá? É... Começa-se a realizar vários estudos tá, linkando a questão do bem-estar com o tempo. Então, como as políticas públicas que estão sendo implementadas conseguem influenciar no tempo da população? Ou seja, como elas estão gerindo esse tempo? E se elas conseguem efetivamente utilizar esse tempo para algo que ela gosta, para algum lazer. Para atividade de cultura, para esporte, seja lá o que for. Eu ouvi, eu ouvi uns papos de que aqui em São Paulo tá tendo uma facilitação. Eu não, não vou ah. bater o martelo em cima disso, mas é umas uma coisas que eu ouvi: que aqui tá tendo uma facilitação para as construtoras que vão construir próximas a estações de metrô uhum. ou estações assim do tipo do Furafila. Sim, é isso que seria já. mais é, ou menos pensando nisso. Né? Isso já tem alguns anos, tá? que faz parte do, do plano diretor de São Paulo. Uhum. Então, vocês estão vendo várias construções, isso já. Vem é, a, encostadas é, nas sim. estações, assim. Ó. É, encostadas. Eu tenho até medo daquilo, sabe? Você vê o pessoal construindo ao lado do metrô, às vezes é. até em cima, sabe? É, eu, e aí você vê aqueles apartamentos de 30 metros quadrados, uhum. 26, né? Aí, às vezes. Eu, eu até olho ali mas poxa está custando 500 mil reais esse negócio aqui para sabe 800 mil é, só alguns porque você não você vai é. sair já vai estar tá no metrô da, tipo. no metrô qual é a lógica qual é o acesso <laughs> que você está dando aqui claro existem outros empreendimentos em outros lugares tá mais uhum. afastados só que com acesso ao metrô que vem sim com essa lógica e alguns com é, agora é, voltou a ser minha casa minha vida né uhum. com minha casa minha vida que antes era o, o verde casa amarela. verde amarela enfim você tem esses programas aí que é justamente para isso porque para a pessoa conseguir é, se locomover de uma forma mais rápida pela cidade né porque isso também gente influencia a qualidade de vida das pessoas a gente não para para pensar muito é, nisso sim. né mas a gestão do tempo não né? é eu devo dar essa ideia agora eu perdi as é. cinco horas por dia Pois é. Hoje, hoje eu tô morando do lado do trampo é... Mas entre ida e volta era... ou só ida? Não, duas horas e meia para ir, duas horas e meia para voltar. É, eu tô perdendo Duas quatro, horas mas... quando tava eu e Jamal, que a gente pegava o primeiro trem, a primeira lotação, primeiro tudo. É, Ainda eu... tem, vai passar no mercado e não sei o que fazer a comida e tal é, eu passei assim minha infância quase toda até a adolescência é. morando em Interlagos na região de Interlagos uhum. né? então gente era muito difícil eu fazia estágio na USP aí depois eu consegui um estágio no Instituto Florestal que é o extremo da Zona Norte para eu chegar lá assim eu tinha que acordar três horas da manhã e eu só chegava em casa Sim, por volta da meia-noite. Olha que loucura. Tá? Aí você. Eu era um zumbi ambulante. Quando nós vemos as pessoas parem um pouco para ver as pessoas ao seu redor, uhum. aí no metrô, ali no ônibus. Você vai ver. As pessoas estão como um zumbis. Estão no limite, né? Estão no limite, tá no limite da, do, do esgotamento físico e psicológico também. Está tá todo mundo a ponto de explodir. E é nisso que a gente tem que prestar atenção. Quando a gente consegue implementar boas políticas públicas, isso vai se refletir justamente no tempo. E, gente, tempo não é só dinheiro. Né? O tempo é como você vai conseguir né, viver com dignidade e escolher o que você quer fazer. Uhum. Agora, o pobre pode escolher o que ele quer fazer? Não. Não. não você nem hoje em dia nem o rico está conseguindo escolher mais, quem dirá o pobre? Não. Né? É, são, sabe, são essas as jogadas que a gente não, não consegue entender. E aí vem internacionalmente que falam, ligam a questão das políticas públicas com índices de felicidade e outras coisas aí, porque, na verdade, é essa questão do tempo que está sendo avaliado. Não é? E aí é que se avalia qual é a qualidade de vida também daquela população. Então, não estão medindo mais só com indicadores como o índice de desenvolvimento humano, coeficiente de Gini, vários outros indicadores que a gente tem para medir o desenvolvimento de um país, mas especialmente estão tentando humanizar cada vez mais essa análise para que ela possa chegar mais perto da realidade. Uhum. Uhum. Eu não sei se foi... ah foi uma moça que é de esquerda até que ela eu me esqueci o nome dela agora que ela falou o seguinte ah, é... nos gabinetes sempre falam de políticas públicas baseadas em evidências que é algo que eu sempre falo, não né? Ou seja, você ter planos, tá? É, que venham baseados em dados, tá? para você conseguir executar, que uhum. é uma forma séria. E aí ela falou o seguinte: mas vocês estão esquecendo de ver se isso está refletindo em resultados aqui na comunidade. Tá? E aí eu falei: bom, é, essa, essa moça aqui, ela está fazendo uma reflexão válida. Uhum. Tá? Porque não é só você fazer um discurso ali bonitinho que você tem que usar indicadores. Mas nunca nem pisou lá na comunidade. Não sabe quais são não os educadores de lá. É, você não, <laughs> não trouxe a comunidade. Por isso que quando a gente vê é, projeto de urbanização de favelas, por exemplo, uhum. quando a gente vê lá Paraisópolis, metade dela é urbanizada né? e a outra metade não. Se pega o mapa por cima, é nítido. Tá? E quando você tem esse projeto, Igor, de urbanização, você tem que obrigatoriamente trazer a comunidade para entender bom, o que está faltando aqui Onde seriam os lugares mais adequados para que toda a população consiga acessar equipamentos de saúde, de educação, de lazer. lazer. Entendeu? Traz isso. E por que até hoje, sabe, deixaram só a metade urbanizada? E a outra metade não. <laughs> e a outra metade não. É laboratório lá na China? E sabe o que é interessante? Ricardo Salles, ó, fica a dica aí a urbanização de favelas ela é mais barata do que esses programas habitacionais de construir novos prédios uhum. sério é é mais barato você conseguir fazer a reurbanização. e quando eu falo em reurbanização você reconstrói a casa até a casa das pessoas tá? você faz as escadas você dá o acesso você coloca tudo, todos os equipamentos é mais barato e eu acho que é até mais barato negão porque tem uma participação ativa da comunidade e não tem só para pro é, o planejamento, mutirão. não só para é, é o mutirão. Não, não só o mutirão, porque a comunidade ela participa na, na, é, em momentos, em reuniões de planejamento, onde vão colocar os equipamentos e qual é o tipo de acesso e o que precisa, porque às vezes quem está de fora não sabe que precisa às vezes de uma escada em tal lugar ou que tal lugar alaga mais ou que está acontecendo isso ou aquilo. A comunidade sabe, não né? Então por isso essa participação ela é tão importante. E eu acho, assim, um projeto muito bonito quando é bem executado, sabe? E o um multirão que também chega, porque a própria comunidade trabalha e é contratada para executar Sim. isso, uhum. tá? E é muito bacana. E eles mesmos cuidam, tá? valorizam e querem... Que isso, que isso né, é, continue da melhor forma para a população ali, para a comunidade. Porque muitos deles não querem sair daí, como eu já falei para vocês, né? mas querem ter a oportunidade de ter um, um, o acesso ao básico, ter uma vida digna também. Sim, né? sim. E isso que a gente fala, a reurbanização de favelas. E essa estratégia de você conseguir é, fazer com que as pessoas tenham acesso mais fácil à locomoção do, na, da, na cidade. É algo que vai fazer muita, que faz muita diferença para as pessoas. Né? Isso precisa ser uma prioridade. Eu acredito que o Ricardo Salles, fechando ali com o Tarcísio, eles conseguem fazer isso de uma forma Eu interessante. Vejo, isso, isso que você está falando tem um ótimo exemplo, que é o exemplo do bilhete único. Exato. Que nossa. Foi, nossa, foi uma diferença brutal aqui em foi. São Paulo. E rápida, assim, né? Foi uma diferença assim. Só a implementação. Tanto que depois teve uma discussão. De, ah, mas antes do bilhete único, a condução era mais barata e tal, mas, cara, mano. Eu, eu sei o que é ter que fazer o um caminho maior é para não pagar mais uma. É isso mesmo. Eu, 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 eu sei muito eu eu bem o que é né O caminho maior para você não ter que pagar. Que é. É você ter que cair em terminal, lembra? É... Você caía no terminal, porque no terminal você não pagava. Aí você fazia um caminho maior para poder época, ir até o terminal. É, eu não entrava no metrô porque ele era muito mais caro. É. que o ônibus. Então, você tinha que fazer escolhas. Era assim. um outro. E o que as pessoas não entendem é o seguinte, quando a pessoa tem que escolher entre comer ou gastar um dinheiro com o ônibus. Né? Isso é embaçado. Tanto que muita gente vende. Exatamente, <laughs> sim, vende. Sim. E, muita gente e, vende. E é essa situação é. que muita gente ainda passa por isso. Mas o bilhete... Para você ver que tem, tem questões que você não precisa ter uma... Uma ideia mirabolante. O uhum. bilhete único é, é, uma, é. é um exemplo disso, né, que mudou efetivamente. Aí você falou depois dos céus. Né? Agora, a, o grande desafio é fazer com que as gestões entendam continue, que... Continue. Esse, é que precisa continuar. Você precisa de manutenção. Precisa o expandir. Céu, o céu até continuou, mas ele foi emagrecido. Foi, foi. foi ele sofreu um regime, o céu. se so, olha os primeiros bastante. céus... Você olha os novos, você fala meu Deus do céu. Não e até os outros também, eu vi que deu uma. É. O de o Guanabara. Propagabilidade ele. É, deu eu, uma... é, é, é. eu pego como exemplo o senhor de Guaianazes, né? É. Eu vi ele muito mais vivo ali no uhum. passado do que hoje. Hoje você vê ele mais apagadinho ali. E eu passo em frente ele todo dia. É o Ver... veredas não, veredas é em São Miguel que você tá falando é o. Ah, eu não vou lembrar o nome. É, eu não. também não lembro, mas... É, lembro, em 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 é, em frente à Estação de Guaranazes. Em frente à Estação de Bem ali mesmo. Dani, tem outras perguntas aqui que fizeram, mas você já respondeu todas já aqui. <laughs> Menos uma, ó, uh. que está até se repetindo aqui. Ó, que é, você acha que o Lula sofrerá impeachment? Se ele continuar é, nesse tom, uhum. eu acho que a probabilidade é grande. Porque se ele já está nesse momento mas ah, aí a gente precisa toda... de um motivo. Então ele é... dará esse motivo? A gente tem alguns motivos, não é, que é possível você colocar ali com o impeachment. Mas a gente sabe que o impeachment, não é? Ele é uma iniciativa política. política então você pode colocar falta de decoro, tá? A questão da responsabilidade fiscal. É, então se ele não conseguir manter Ali, um, uma relação adequada uhum. tá, com o Congresso e tentar recuar um pouco mais nesse discurso mais agressivo, ele pode vir sim a tomar um impeachment. Eu assim. já, eu eu já, pra... já fala dele sobre o sequestro do do. do Moro. Isso enquadra enquadraria, como um, como mas, um decoro, né? mas eu acredito hum. que é, não. Teve, é. Acho que foi o Bilbo Nunes, se o nome Bilbo Nunes. Já protocolou. Sim, protocolo. É, teve... é, em já cima teve... desse negócio. Teve... Não foi? Protocolou. Mas eu não acredito que ele que vá conseguir levar não à frente. A isso. Não tem aderência, tá? Mas é um primeiro. Sim. Tá? Eu já acho que vai ser mais o povo do que o próprio Congresso. Porque, tipo assim, o Lula uhum. não só não vai conseguir cumprir as promessas de campanha, que foram muito fortes, foram. Como ele também vai trazer uma, uma recessão para o Brasil. E Sim. recessão sem pandemia. É demais. Eita aí, vai trazer a galera, a, a, a lembrança da Dilma Mas, e aí é, a, é ali para mim a semente vai ser plantada mais com o povo, mais com a barriga roncando um do que com o próprio Congresso, porque é fácil levar o Congresso. Sim. É fácil levar. É, um... a, a recessão eu, eu acho que até faz sentido. Agora a questão da de não cumprir a promessa eu não acredito muito não. O povo tem memória é, curta. É, eu acho o povo que, não é... vai lembrar das promessas dele. É. É Daqui um... a pouco é. o pessoal esquece da picanha. Os próprios petistas fazem <laughs> piada da picanha. Exato. É. É, e, e na verdade o objetivo era tirar o Bolsonaro, né? Sim. Então tem muitos que ah não, Bolsonaro não está no governo está tudo bem, uhum. né? É isso então tem isso. Mas é, negão, com certeza, é, um impeachment ele só sai pressão da sociedade. É. Né? Nós não temos aqui no, na história do nosso país um impeachment que foi o Congresso, tecnicamente. Só o Congresso <laughs> sozinho. É. Tecnicamente verificou né, que o presidente não estava agindo adequadamente em suas funções e colocaram um impeachment. Isso não existe uhum. aqui. Né? É diferente, por exemplo, em países é, onde você tem o parlamentarismo, tá? Em que ali é, efetivamente, pode existir, tecnicamente, o afastamento tá, do presidente se ele não consegue sustentar a sua base, se, você, se ele não consegue sustentar o seu projeto. O Macron, o Macron por exemplo, ele está na corda bamba. É. Sim. Tá? É muito mais prático. Né? Aí a gente tem, o, por exemplo, o, o exemplo do Reino Unido, que tem né, trocaram tanto de primeiro-ministro uhum. ali, o que, que aconteceu? Bom, porque não foi o próprio congresso ali, o, o parlamento, na verdade, colocou a moção de censura, que é um momento ali que o, que o primeiro-ministro, ele precisa conseguir votos, tá? Que garantam que ele tenha a maioria ainda apoiando o seu projeto. Se ele não consegue, meu querido, ele cai. Porque não tem uma base de apoio, ele não está conseguindo dar força ao seu próprio projeto, ele não e consegue aprovar eles não os seus projetos. Um país que pare. Exato, eles continua. Não ace... É que aqui no Brasil se o Lula para. só parar o Brasil, o espaçalho tá se reelege. Se, é, um... se ele parar, tá tudo satisfeito porque tirou o Bolsonaro. É, é, tipo... né? O problema mas era tirar o Bolsonaro. Vamos, é. vamos supor que o Lula caia esse ano. Sei lá, daqui seis meses. Vai lá para outubro. O pessoal chegou e falou: ó, tá insustentável, Sim. não dá mais, a coisa tá muito feia. Lula cai, entra o Alckmin. Também não seria um processo de impeachment tão rápido, é. né? É, mas. Ele se arrasta por um é, ano, por Se arrasta bastante, né? mas vamos supor: vai. O Alckmin assumiu. Aí ele tem três anos para frente dele lá. Você acha que ele seria mais um Fernando Henrique ou um Temer ali quando a Dilma caiu? Que para mim um Temer quando a Dilma caiu foi melhor que um Fernando Henrique. Ah, é, eu, também, eu também, considero. Eu acho que o Temer ele teve um papel ali importante e uma uhum. transição muito bem feita, não é? e aliás com reformas importantes para o nosso país. Ele ainda conseguiu implementar isso, não é? Tudo bem que Estão né, dando tudo que ele fez. né? Mas é, a proposta dele foi concreta, foi boa. Ele conseguiu implementar. Eu nem imaginava tá, que ele faria isso. Mas como ele não Tão estava rápido. pensando em, é. em reeleição, em ele conseguiu implementar. Ele, que, alguma, né? algumas, algumas atitudes eram impopulares. né? Então, ele não estava pensando em reeleição e nem em colocar ninguém no lugar dele. Isso. Ele foi lá e... E então, o, assim, o Alckmin? Como olha, seria um Alckmin presidente? O Alckmin, assim, eu vejo ele... Assim, tem, é, navegando, como ele fazia aqui no governo do Estado de São Paulo, sabe? Uhum. Ele não vai fazer tanta, tantas mudanças, não é? vai manter ali o barco né? não afundando, mas quase afundando, mas mantendo ali ainda a linha de atuação sem do barulho. governo, sem barulho, sem, barulho. sem problemas, né? entre uhum. aspas, mas tentando navegar para entregar para uma próxima eleição, para o próximo. É, que virar, eu, eu, um né? eu Não vejo, eu vejo um Alckmin sem entrevistas. É... Eu vejo um Alckmin ali quando tem, que, quando tem que, falar alguma coisa, é muito, é muito, ó, oh, nós estamos fazendo, nós estamos acertando. Isso. o quando envolver, alguém fizer cara. alguma pergunta, ele vai falando, nós estamos resolvendo. Tipo, uma Excelente pergunta. Emoção e não zero. Não Excelente per... emoção zero. zero. É. É. assim, governo do Estado de São Paulo. Gente, é. nós passamos tantos anos na mão do Alckmin, né? Mas é por, por que que ele conseguia na verdade, porque o Estado de São Paulo tinha medo do PT entrar. Uhum. É. Era só isso. Por isso que o PSDB ficou tantos anos no governo do Estado de São Paulo. Só pra eu falo, eu falo o que o, que o, o paulista entrar, vota em quem não enche o saco. Isso. Entendeu? É. Quem quebrou essa hegemonia de encher o saco do PSDB foi o Dória. Sim. Quando o Dória encheu o saco, o pessoal falou não. Exatamente. É, não. É, não é isso é que isso, eu quero. Né? Então eu vejo ali o, o é aquilo, né? Tanto que brinco, até peço desculpas para algumas pessoas, mas brincam que o, o Alckmin é o picolé de chuchu, né? Uhum. Ah, é verdade. <laughs> até Sim, ele até tá brincando é, com isso agora. É, ele é. resolveu. Ele não gostava, ele estava é. bravo ele com isso. né? Aí, mas, mas ele entendeu né, que você precisa aderir <laughs> para não, para que o bullying não aumente ainda e na mais. Na internet, né? na internet isso é válido vale mais, mais que é. na quinta série, né? É, por, o, o próprio o próprio Dória, né, tentou que fazer a calça isso também. Apertada. Ah, a calça é. apertada. Aí todo postinho ele colocava a calça lá, a né? Calça, a calça apertada. apertada, ridículo isso, né? Mas ele <laughs> entendia que Sim, você tem entendeu? que aderir para não, para a situação não ficar pior. Agora, é, não vejo o Alckmin sendo alguém que vai querer se reeleger. Né? Uhum. Ele é alguém que passou por altos e baixos. Ele não é uma pessoa despreparada. Mas ele não é o perfil do político que vai tentar fazer transformações, então, que venha com é novas um, ideias. Então, ele, é um, um ele não é um temer. Ele não é um temer. Ele não é um temer. Não é um temer. Ele não vai propor reformas. Mas ele vai tentar acabar esse governo sem grandes problemas, sem grandes atritos, aí co consegue dialogar mais ali com o Congresso para tentar chegar até o final e ter o nome ali dele na história dizendo que ele acabou. E deixa ele os acabou. próximos se, se degladiar. E deixa os próximos, não. né? Os próximos. E vai ter aposentadoria, vai ter os seguranças para o resto é, da, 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 mais. da sua deixa vida. Os então, no coliseu. É, vai estar Tem... tá tranquilo. Então, ele não vai querer mais nada da vida dele. Não vejo uma... ele sim. Tem uma pergunta do Paulo Castilho aqui. Falou assim: tipo, boa noite a todos. Acompanho a professora Daniela há pouco tempo e admiro a forma descomplicada que ela explica. E realmente, é, é muito oh. claro, é muito, muito suave de entender. É, existe algum órgão, fora o Senado, que fiscaliza e pune o STF por arbitrariedade? Não, é, é a competência, é a competência do Senado. Senado. É competência. Deveria ser competência do Senado, é. né? Deixa deixou. <laughs> Na teoria eu reformular, sim, né? né? Deveria ser competência do Senado e vejo que o Senado muito acovardado, não né? Parece até que nós não Acaba temos. Preso, né? né? É, é, não, não temos senadores ali. Claro, é um ou outro, mas não adianta você ter um ou outro, tá? Que esteja ali falando mas sem conseguir ter uma articulação forte que efetivamente uhum. possa colocar à frente determinadas pautas ou até mesmo fazer uma fiscalização. Sim. Tá? Por que não? Afinal, né, o STF ele deve ficar ali reinando absoluto, sem qualquer tipo de controle? Né? É o órgão com menos transparência do nosso país. E é reinando mesmo, Seus usou reinando. a expressão correta. É reinando. É reinando. São nossos reis, é. né? É, efetivamente. Cara, né? mano, que maravilhoso. Tá vendo? É. O, o Marcelo falou muito. falou, se vocês gostaram da minha participação, vocês vão ver quando a Dani vier aqui. Imagina. Eu, eu já venho imagina. cantando essa bola, ó. Não, é aquilo. Para mim é uma honra estar aqui com, vo com você, negão, agora com você também, Igor. É, de poder a gente bater esse papo, que é um papo um pouco né, mais uhum. leve, mais, mais tranquilo, tranquilo, que a gente pode falar mais, tem, um pouquinho mais, de liberdade, né? <laughs> tem mais liberdade, né? <laughs> Porque nem sempre a gente tem a liberdade para falar o que se pensa, né? Claro, a gente tenta transmitir para as pessoas qual é a nossa linha de pensamento e o nosso raciocínio uhum. geral, sempre. Né? Mas tem certos limites ali que às vezes. A gente não pode colocar de forma clara. E aqui a gente pode falar de uma forma. É porque a mais gente livre. tem a manha do respeito. É. É só isso, entendeu? Você tem que ter a manha do respeito. Exato. Porque eu acho que a linha está sempre em cima do respeito. E eu acho que é onde deixa a galera mais. que usa coroa. Entendeu? Mais brabo é quando você ultrapassa a linha do respeito. Ah, com certeza. Uhum. É isso, isso que é o difícil, sabe? Uhum. O deboche. É. Ah, você está falando, ah, aí a pessoa começa a dar risada. Sabe? Pra que isso? Isso é péssimo, né, velho? Sabe? É, então, é claro, a gente precisa manter o respeito, você conseguir dialogar. Tanto que eu vim aqui com essa camiseta. Que é muito né? legal. Política se, Política discute, se discute, sim? sim, sim. Eu ganhei, como você diz, <laughs> é, negão, da anti-horária. Ah, você ganhou horário legal. <laughs> Juliana. Né? A Juliana Fratini, uhum. nossa anti-horária lá no, na Jovem Pan. É, ela estava lançando... É, da Frente Ampla. ampla. <laughs> Ju, um beijo. Sabe, eu, é, eu posso não concordar com as ideias da Ju, uhum. tá? mas ela é uma pessoa intelectualmente honesta é, e ela dialoga com respeito. Então ela tem. Então quando você tem pessoas é, que conseguem dialogar dessa forma, não tem problema nenhum. Muito pelo contrário, né? A Ju ela lançou o livro, ela lançou um livro que ela estava coordenando, né? que é, é ideologia uma para viver, uhum. tá? Então você tem, né? é, é... Vários aspectos ideológicos ali dentro do livro que ela organizou, que é bem interessante. Aí ela foi e me deu essa camiseta. Né? A gente tirou foto brincando lá no, no lançamento do livro dela. E as pessoas Ah, como assim? Você fala com a Juliana. Não é? Gente, eu não, eu não tenho ela como inimiga. Na verdade, hoje eu tenho até como uma amiga. tá é, A gente tem que respeitar que nem todo mundo pensa como a gente. Mas a gente precisa aprender a respeitar o outro. Tá? Isso é básico. Se a gente não conseguir respeitar o outro, nós não vamos conseguir construir uma sociedade melhor. Aí os políticos ganham. Aí que os políticos é, é, ganham. Aí os políticos ganham. Porque quando eu estou conversando ali com a Ju, a gente está trocando ideia. Não, Ju não concorda. Mas quais são os pontos que nos une, Tá? O que pode ser que a gente pode refletir junto que gera uma nova realidade que a gente gostaria de construir? Porque nem todo mundo é antagônico sempre, gente. Sim. Uhum. Nem todo Tem mundo... os pontos de Sim. encontro, né? Tanto que às vezes você discorda de mim, negão. Às vezes eu discordo de você. A maioria das vezes eu concordo com você. <laughs> eu tá? também. Mas é, isso não significa que a gente é obrigado a concordar sempre. Não. Impera o respeito. Tanto com você, com você, Igor, ou com quem é, pensa diferente. A questão é se a pessoa entende o que é respeito. Tá? E não ficar utilizando essas narrativas que, poxa, é uma ofensa à nossa inteligência. Exatamente. Isso é que não dá. É, que é e verdade. empobrece o debate. Né? Empobrece o debate. É. Eu, eu sempre falo que é nessa hora quem ganha os políticos. Eu, eu filmei esse final de semana o córrego, que tem bem. Próximo ali da, do, do, da onde moro, do CDH, onde eu moro. E eu tava falando com pessoal, falando assim: gente, eu, quando eu mudei para cá, 26, 26 anos atrás, esse córrego tinha 5 metros de largura. Eu, eu compartilhei. Esse eu vi, esse vídeo ele também. Cinco, cinco eu Ele tinha 5 metros de largura. Hoje, ele deve estar tá com uns 30. Ele, é. tá, ele tá mais largo do que a ponte. Tanto que a, ele, ele faz uma, uma bifurcação, uhum. assim, a ponte que, que você atravessa ele. Eu falei assim: talvez se a gente parasse um pouco. Entendeu? Com essa divisão, Sim. direito e de, de prestar só um pouco de atenção nisso. Os problemas porque, reais. É, porque, para os políticos, entendeu eles batem muito nessa tecla, mas no, no final das contas ali, eles não têm esse pensamento. Exato. Porque na hora de, por exemplo, aprovar um aumento de salário, poxa, ah. ali, todo mundo com claro. as mãos. O cara faz vídeo chamado da praia, é, né? É, o cara faz, faz vídeo chamado é. da praia. Agora, <laughs> negão... O tanto de vereador que já deve ter passado por ali ao longo de todos já? esses anos tirando Nossa. foto e prometendo que ia resolver Muito. essa situação uhum. não é porque é o que mais tem é o que mais tem mas ao final existem problemas concretos é. tá? Isso, e, é, e os problemas concretos ficam acabam ficando de lado quando a gente traz esse antagonismo e fortalece o antagonismo ao invés de querer saber como é que você vai resolver esse ou aquele problema? Por isso que eu falei: a, a sua entrevista, a entrevista que você fez com todos os candidatos à prefeitura, sem dúvida nenhuma, foram as melhores entrevistas que eu vi naquela época, tá? junto com políticos. Porque era isso: é como você vai resolver. Aí você ia nas grandes mídias: o que, que era? Você vai apoiar o Bolsonaro ou não vai? É, pergunta rasa, né? Ô, gente. Sabe, eu, às vezes eu tinha vontade de chorar, porque é esse o nível mesmo que a gente vai colocar? A grande mídia... Não, você... isso está agora. Isso está agora. A tipo... grande mídia não... Vocês reparem, gente, não discute os problemas da cidade. Uhum. Eles nacionalizam, sabe, as grandes questões, mas não discutem os problemas da cidade, o nosso dia a dia. É aqui que, que interfere o nosso, nosso bem-estar, a nossa qualidade de vida. Sabe? Tem muita gente morrendo o dia todo sabe por falta de ação dos nossos políticos. sabe Os nossos políticos têm sangue nas mãos. Só que eles acham que não. Eles acham que não. não é? Então, sim, nós precisamos discutir os problemas das nossas cidades e cobrar. É, é, e a, cobrar. é a dívida histórica. Né? Quando é. o pessoal fala, Negão, e a dívida histórica? Eu falo, não, ela existe. Quem me deve são os políticos. Exatamente. É por isso que eu sempre falo, assim, ó, quem me deve é o Lula, quem me deve é a Dilma, Boa. quem me deve é o Bolsonaro, quem me deve é o Salles, foi político. Quem, todo mundo... para O, o Tarcísio me deve agora, o Ricardo Nunes, o Bruno Covas já foi, ficou me devendo. <laughs> ele vai cobrar mais. É, assim, não, é, não eu, <laughs> eu sempre falo isso. E tem gente que fica, não, mas a dívida não é assim. Falei, como não é assim, irmão? O cara, o cara te prometeu mundos e fundos. Exatamente. E ele não te entregou. Exatamente. Entendeu? Ele pegou. Muitos pegaram até uma situação ali nivelada e te entregaram e menos. Afundar. É, exatamente. É, é, é que nem conseguiram falou, piorar. A né? gente é prejudicada numa eu... tapada só. E, gente, quando eu Entendeu? falo assim: ah, a gente precisa discutir os problemas da cidade, é só você usar a lógica. Eu, sou, eu tenho uma especialização em análise de política pública. Eu faço projetos de políticas públicas, tá? Eu analiso. Mas você não precisa ser uma especialista. Tá? Para entender a lógica, por exemplo. Se você promete, digamos assim, ah, eu vou fazer com que é, os empregos não é, cheguem até a periferia. Uhum. Que não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê. Tá, Anjo, como você vai fazer isso? É. É, é promessa, pergunta, né? É, entendeu? Entendeu? Proposta, né? Como é que você vai como fazer Como é que você vai convencer os deputados é, ou vereadores é, a embarcar isso. com você? Isso. Como é que você <laughs> vai fazer com que as empresas queiram ir até a periferia? Uhum. Tá? Você tem aquelas discussões de regularização fundiária, etc., que é necessário sim, mas isso não é suficiente para você criar polos, tá? de emprego. Qual o incentivo que você vai nas dar? para periferias. Pra, porque pra o pessoal ir pra lá. tem tem candidato a prefeito que acha que São Paulo é Paris, que acha que, sabe, a cidade de 15 minutos, né? Só que não. Tinha tinha candidato querendo fazer a cidade de meia hora, sabe? <laughs> é. Que para você tentar fazer núcleos que a pessoa não precise necessariamente sair do teu bairro. Poxa, aí você para para pensar. É uma ideia legal, uhum. tá? Eu concordo mas você vai conseguir executar isso, sabe? Então a gente começar a pensar e a refletir se faz sentido ou não. Não é só se a proposta soa bem, mas a gente vai refletir. Tá. E a empresa vai vir para cá por quê? Eu perguntava muito. Tu, eu perguntava muito da. Beleza. Você colocou uma empresa lá na cidade de Tiradentes. Como é que essa empresa vai chegar com qualquer coisa lá, com caminhão? Isso. Se ela tem uma, uma... Uma, uma Metalúrgico, se ela tem uma, uma... Eu tô com a, cara, com a Ricardo fé na cabeça, mas é, é. outra. A avenida que chega até ela e ela só tem duas mãos. Dois vai, dois volta. Eu falo, Esquece. e não Exatamente. É começou a chegar um monte de caminhão. <laughs> sabe, é, sabe, são essas coisas que é. nós conseguimos transitar <laughs> direito, né? Entendeu? E o cara vai conseguir não é fazer a logística uhum. para que o negócio dele efetivamente funcione lá então sabe tem coisas é, porque a que a conta dele vai ser beleza eu vou ter aqui um abatimento aqui de imposto e tal mas e depois isso. e, e para os meus funcionários chegarem é... até aqui é, entendeu? a, a, tipo, a, é, tipo a minha crítica negão é quando chega aquele pessoal assim começa a falar a Suécia ah nossa, <laughs> nossa. gente eu sou é formada é em relações né? internacionais eu não faço isso entendeu? a Suécia, é que na Suécia é, faz dessa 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 forma e tá então, dando certo e tá dando certo Por que não Aqui em São Paulo, entendeu? Eu sei <laughs> que eu brinco Ô, eu falo assim: a, a, não é só o fato da Suécia ser minúscula, mas é o fato de que esses caras estão ali desde que o mundo é mundo. Sim, isso Exato. É muito tempo. Então, eu... É, é aquele, aquilo que a gente falou da outra é, vez, né? Que... Tipo, 1.200 é, caras estavam é... tomando cerveja, é, velho. É, e a gente era o quê? De... Esquece. A gente é moleque. Moleque, menino. Porque a Finlândia, gente... a educação na Finlândia, tá? não que eu diga que você tem que é, ignorar esses cases uhum. tá mas não assim não forçar a inteligência da população achando que você vai transformar a cidade de São Paulo numa Finlândia numa Sim. Suécia tá ah porque na Finlândia a educação é tratada, tratada dessa forma mas gente a Finlândia em primeiro lugar eles têm um projeto de país uhum. tá? e eles têm linhas estratégicas de é, investimento do Estado em políticas públicas. Fato. E eles sabem que eles querem, por exemplo, estar é, tá muito focado em digitalização. Então, claro que você vai ter desde lá do berçário trabalhando <laughs> com digitalização, sabe? Até depois da faculdade. Não, Aqui, aqui Dani, a gente ah. tem uma coisa também que é o seguinte: eu estava voltando com a, minha, com a minha família do shopping. Aí a gente desceu ali na, na estação Ana e a gente foi andando até em casa. E minha esposa ela faz um caminho diferente do meu. Aí eu falei, mas por que, que você está fazendo esse caminho? Ela falou, não, porque aqui eu estou acostumada é uma reta só e tal, não sei o quê. Aí eu falei, mas você não. Isso, você está fazendo um caminho muito maior, neguinha. Ela é. falou, por quê? Eu falei, porque São Paulo não foi construída como esses países <laughs> da, exato, exato. Da, da Europa, onde, onde um cara <laughs> olhou e falou assim: Como a gente vai. Aí você olha de cima, o, o, é um desenho. O lugar é onde Falou, que não, aqui o cara montou uma empresa aqui, o outro chegou e ocupou um pouquinho mais da calçada e de repente Virou a gente tinha um triângulo. É é isso, é é isso mesmo. E vai esticando. A gente né? tinha um triângulo e as ruas estão aqui na cagada, porque cada um tem uma... E o pior é que o caminho que ela fazia, tipo assim, olhando Fazia sentido você ir por ali, porque é uma uhum, reta sim. e tal. Aí eu falei, mas você está dando uma volta, porque você está olhando de baixo. Se você isso. olhar de cima, você vai ver que a sua volta vem para cá para depois ir. Exatamente, né? exatamente. Exato, né? Esses dias, negão, eu estava subindo ali da, na Rebouças, que eu, eu ia para um evento, fui uhum. para um evento lá. Aí passou um cara com monociclo, sabe? Aquela rodinha ali é. em cima. Aí eu já, quando eu vejo isso, eu já penso, ó, esse cara tá achando que está na Holanda, né? Aí eu olho e já... Já tá ele caído lá, Nossa, está <laughs> Já sabe, tem coisa que não funciona aqui. E a gente sabe que não funciona. O que nós queremos é um mínimo de coerência, é. né? E é só isso. E às vezes a gente aceita determinados discursos porque aquilo parece bonito. Sim. É, é tipo, é, é, é que nem na psicologia, assim, seu cérebro está programado a receber aquilo que é mais confortável. Isso. Uhum. Tipo, ah, aquilo ali é confortável, me convence, está bom, eu aceito. É isso aí. Faz sentido ou não? Não, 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 não é. importa. Eu gostei. É. Mas eu gostei. É. Mas <laughs> tá bom. O, o, o que é interessante de eleição municipal é que, gente, a gente precisa se tocar nisso. É que no município é onde realmente se executa, tá? É onde a vida acontece. E Sim. onde impacta diretamente né, nas nossas vidas, como eu já disse, na nossa qualidade de vida. Então a gente precisa começar a refletir quais são os problemas do nosso dia a dia. Inverter tá? também, né? A Inverter. gente jogar importância para o município. Exatamente. Pro, pro, pro... Isso hoje, mesmo. hoje a gente enxerga como nacional é o importante. Como se fosse o salvador da pátria. Exato. É. Né? E esquece que São Paulo é diferente da Bahia, é diferente isso de Manaus. Isso é e, a... e a falta de liberdade também para cada estado, cada município também. É... Eu acho que você foi genial aí, viu, negão? Inverter. De inverter a lógica e a importância, sabe? É... Mas isso é que a própria imprensa, no geral, faz essa inversão. Né, de colocar o nacional como se fosse o grande o importante efetivamente e o municipal eles colocam como um puxadinho da eleição nacional é é isso é tipo isso né? a eleição importante mesmo é o, é o municipal é o municipal Dani eu quero muito já deixar aqui já Convidado você para uma próxima, para você vir de novo, que eu acho que a gente falou até pouco. Não, Baseado no seu coisa para falar, de velho. Por Não, total. Do, do, do currículo da Dani. <laughs> Não, eu acho que seria interessante, quando for entrar na, na, na disputa a prefeitura, uhum. chamar ela de novo para gente fazer uma análise de e cada também. candidato. Ou se, se me chamar para entrevistar velho. os candidatos. Pode mexer. Oh. <laughs> Boa. Tem uns que não vão aceitar, não. Tem uns que vão falar, sério, vai correr, né? Não, não, tem, tem, um... A Dani a sabe, a... tem uns que tem uns que perguntam. Tem uns que querem até fazer pauta pronta, aí você tem que convencer o cara de que não. Porque relaxa, eu não vou te colocar em saia é. justa. Não, mas Nossa, é, é, é verdade, é assim, verdade, mas verdade irmã, é assim. Mas se quiser, a gente vê aí. Tem outras pautas, claro, que a gente pode tratar, mas negão. E é, eu quero aproveitar, se você me permite também, o espaço, claro. né? Que é claro, a gente acabou não falando de outros temas, não é? Mas vou pontuar aqui que o Marcelo Suano foi meu orientador na faculdade. Sério? Foi meu orientador na faculdade. Não é? É, eu estava querendo fazer um trabalho específico, que depois a gente pode falar um pouco mais sobre isso, né? Que, atualmente, eu, eu virei referência aqui no Brasil, né? Por, uhum. por conta disso, eu ganhei prêmios internacionais depois. Mas ele que foi, assim, a pessoa que realmente atuou como um professor de verdade, não é? E ali que eu aprendi qual é, é na verdade, o, a lógica de como o um professor realmente deve trabalhar, não é? E auxiliar o aluno a ir além, não é? E não fazer aquele trabalhinho, sabe? Do dia a dia, ficar marcando ponto, aí faz... É, olha ali, está tudo bem, Aí depois sai, volta para sua casa, mas não tem esse comprometimento, sabe, com os alunos. Uhum. Então, com certeza ele, não é, foi uma pessoa que é, eu gostaria de ter a oportunidade. Sempre que eu tenho essa oportunidade, eu agradeço a ele, porque sem dúvida nenhuma foi uma pessoa que me deu esse apoio inicial para dar continuidade a esses trabalhos que eu queria realizar e me deu esse o, o acabouço, né, o conhecimento inicial que eu pudesse depois desenvolver, mas com com esse olhar de um verdadeiro professor. Todo mundo que olha o Suano falando, sabe? O esse suano, cara é yeah. um verdadeiro professor. O Suano é monstro. Exatamente. Yeah. E de... quando eu fui dar aulas né, lá no IBMEC, especialmente antes eu já vinha dando aula em pós-graduação eu tinha essa referência de professor sabe de que é um professor que trabalha com os alunos para que esses alunos tenham a noção da realidade e do mercado de trabalho onde eles podem atuar como atuar levar os, os alunos para fora assim para fora da sala de aula sabe fazer com que eles aprendam na vida real uhum. porque é aí que efetivamente a gente Faz a diferença e eu tenho certeza que eu fiz a diferença na vida de determinadas pessoas porque ele, especialmente como professor, fez a diferença na minha vida. Olha que bonito, Demais, mas... mas o Suana você é. é louco. O, Suana, o dia que ele veio aqui, eu falei: não Suana do não, céu, foi incrível! É, o dia certeza. que ele veio aqui foi uma, uma palestra. Eu falo que Sim. não foi um bate-papo, foi ele deu uma palestra foi. aqui para gente. Aqui é, e... eu... Espetacular. Aí eu, aí eu inverto quando a gente chega numa faculdade e se depara com professores dessa forma, como eu me deparei com o Marcelo, tive um outro orientador também, que é o Bruno Ayon que me deu ali o primeiro emprego, o primeiro estágio. Que, com ele também eu aprendi a fazer projetos, sabe, de políticas públicas, de uhum. cooperação internacional, fazer consultorias internacionais. É, professores de verdade, que pegam um aluno e fala, e tira assim o couro dele, falando, você pode muito mais daquilo que você está mostrando. sabe E é, coloque o aluno para entender qual é o seu papel de ir além. Olha, você tem a capacidade de ir além e fazer com que o aluno acredite nisso. Porque muitas vezes a situação dele, naquela época que eu morava aqui na, peri na periferia de São Paulo, eu mesma não estava acreditando em mim. Uhum. Mas os professores estavam ali e falavam, você tem um Baita potencial. É? E ali é ter professores que, com, quando conseguem trabalhar isso no aluno, muda a vida dele e não muda só a vida de uma pessoa. Porque a partir daí, essa pessoa vai mudar a vida de várias. Exatamente. Vai uma corrente. Né? Danizinha, muito obrigado. Obrigada, meu querido. Muito obrigado, muito obrigado, muito obrigado mesmo. Pessoal, você que está assistindo aí no Feras, eu peço para você que se inscreva no canal do Negão. Você que está assistindo no canal do Negão, eu peço para você que se inscreva. No Feras, Qual... suas redes sociais? Olha, eu tenho o uma meu... quase terminar <laughs> Imagina, o feras. meu Instagram é profa Daniela Alves. Acho que se vocês colocarem Daniela Alves ali já vai uhum. sair. É, o meu Twitter é Daniela Alves Ri, tá? É normal, gente. Não tem Y, não tem I. É Daniela Padrão. tá? Daniela, Padrão, normal. sem frescura nenhuma, normalíssimo. E é isso, tá? Eu é, fico muito feliz quando vocês me escrevem, dão feedback. É, é muito, muito bacana, sabe? Ter esse carinho das pessoas de várias partes do, do Brasil e ter essa oportunidade quero, de estar já quero aqui dizer com vocês. Que eu sou abusado, eu vou convidar de novo. Pode ser. Eu também convidar. tenho para a parte 2. Eu sou, dois. Eu sou abusado, vou convidar, convidar de convidar. novo. Muito obrigado, muito obrigado de verdade mesmo, assim. Foi, foi maravilhoso. Eu, eu já sabia que ia assim, ser maravilhoso, porque eu tô cantando essa bola muito tempo. Sim, isso é verdade. Entendeu? Eu já sabia. E você aí, não esqueça de curtir e compartilhar esse vídeo. Se inscreva no canal se você não é inscrito. Deixe aí nos comentários o que você achou desse podcast. Tamo juntos. É nóis.